2x0 Remo? Isso. Quem vai fazer? É, eu. Só tu, 1x0 pro Leão hoje. Não tem recusa, cara. Não, 2. 2x0. Tá coroa. Tá de Ribamar. Um do Jair, segundo do Ribamar. Ai, cabrão. Quanto vai ser o jogo de hoje? 2x0. Um gol do Ribamar e um do. Do Silas. Nossa construção, nossa casa, para que a gente possa passar para a próxima fase. Então vamos ligado, nós vamos vencer a partida, vamos voltar aqui confiante, comemorando, pensando depois. Mas ligado, vamos lá. O pão nosso é de trair o seu, perdoai a nossa ofensa, assim como nós perdoamos a quem está ofendido.
Ainda Ribamar. Brigou pela bola, recuperou para o clube do Remo. Aí mais uma vez o Leão tentava subir com o Echaporã. O Ribamar de novo. Acionando para a direita. Vai invadir o clube do Remo no chute cruzado. Trazendo o clube do ataque de novo. Henrique, passeado no Matheus. Retomada do clube do Remo de novo. Henrique acha o Ronald no meio do caminho. A passagem vem para o Natan com liberdade. Olha o Natan, chute cruzado! Assim, último final de semana, quando o Remo venceu, se classificou no Campeonato Paraense. Qual o objetivo, Marquinho? Pegar tudo o que aconteceu, trazer as boas energias para que hoje a mesma coisa aconteça e tudo se repita, que a gente possa sair de campo com uma vitória. Marquinho Belém, boa noite para você. Hoje é Copa Verde, cara. Boa noite, Pugê. Boa noite, Fenômeno Azul. Sem dúvida nenhuma, Copa Verde, um grande jogo, um jogo grande, né? Então a gente espera que o Clube do Remo possa fazer uma bela partida aqui diante do seu torcedor. O gramado aqui, a gente está no gramado. Garoto. Gramado está perfeito aqui para a prática do futebol. Então, a gente vai falar um pouco nesse pré-jogo dessa preparação, de tudo que aconteceu para o Remo chegar para essa partida contra o Amazonas. E tem novidade na escalação, hein? É. Tem jogador que a torcida queria, que está vindo como titular. Já a gente vai divulgar a escalação. Quando a gente lançou esse projeto da Remo TV de fazer o pré-jogo,
pré-jogo, de colocar o cara dentro do espetáculo, não foi à toa. Olha onde a gente tá, Marquinhos, daqui a pouco, pontapé inicial, e a gente tá aqui no palco do espetáculo pra te colocar aqui dentro. Você não vai perder nenhum detalhe, todas as emoções. E nesse nosso pré-jogo a gente já tem imagens, sabe do que, Marquinhos? Do vestiário do Leão, as camisas prontas, preparadas pra que o jogador chegue, pegue o seu material e daqui a pouco a rapaziada vai estar subindo. Marquinhos, a gente costuma dizer, é quando o jogador já tem aquele... com a adrenalina, né, já dá aquele friozinho gostoso na barriga, é o vestiário onde muita coisa acontece. Muita coisa acontece, é onde ali você busca, é completamente a responsabilidade para você chegar e dar o seu melhor, né, aproveitar tudo aquilo que o treinador Gustavo Mourinho passou, daquilo que precisa melhorar, precisa evoluir para justamente você chegar aqui e aí fazer o seu melhor. Por jeito, então, o vestiário ele é para isso também. O vestiário, aquecimento, já é uma preparação muito forte para você começar forte, porque um jogo como esse, com um adversário muito difícil, não dá para você começar, né, muito lento, não dá para você começar muito tranquilo. Você tem que começar realmente com muita intensidade, com muita pressão, que é para justamente o time do outro lado sentir que você está querendo essa vitória, está querendo levar essa vantagem para Manaus. Beleza, e você acompanhou aí um show de imagens, o vestiário, o material todo prontinho para que os jogadores possam ter acesso, já se uniformizar, preparar e daqui a pouco já iniciar o trabalho de aquecimento. Mas agora, bora pro lado de fora do Baenão, a repórter Carol tá chegando, trazendo os detalhes, os bastidores e, claro, a animação da galera. Afinal de contas, estamos falando de uma torcida que tem um apelido, é chamado de Fenômeno. Alô, Carol, sua primeira participação de hoje, seja bem-vinda à nossa transmissão. Boa noite, Diogo. Boa noite a todos que nos acompanham aqui na Remo TV Best Nacional. Bom, Diogo, nesse momento eu estou na loja do Remo aqui do Baenão, onde tem torcedores que ainda compram ingresso para a partida desta noite. E um desses torcedores é o Sandro, que está aqui. E ele me falou que esse é o primeiro jogo que ele está vindo acompanhar esse ano e eu quero saber dele como fica a expectativa para o jogo desta noite. Bom, a expectativa é melhor. O Remo tem evoluído, né? Tem melhorado, né? Então a gente... acompanhou essa sequência última com o novo treinador com as 3 vitórias e está numa expectativa boa, numa esperança que o Remo vença o Amazonas e consiga evoluir e passar de fase. E você tem um palpite para o placar do jogo dessa noite? Ah, eu espero que seja 2-0, pelo menos. Beleza, tá aí o torcedor na expectativa, Marquinho. O próprio torcedor sabe que a missão é complicada, é um adversário de Série B, mas se tratando de Remo, quem manda aqui dentro somos nós. Com certeza, por isso que o torcedor ele quer essa vitória, ele quer essa vantagem, porque sabe que é um adversário também que vive um bom momento. Sim. Né? Vive um bom momento, é o primeiro jogo dessas duas equipes numa Copa Verde, né? Mas já se enfrentaram pelo Campeonato Brasileiro do ano passado da Série C. Então é uma equipe que vive um bom momento, por isso que o torcedor ele quer que o Remo tire proveito do gramado, tire proveito da arquibancada, da torcida, para conseguir um resultado positivo, para levar uma vantagem para lá, para Manaus, e aí conseguir essa classificação pro G. O Marquinho lembrou desse episódio, foi no mês de maio do ano passado, Série C. Recordações nada positivas para nós do Clube do Remo, porque o adversário veio aqui, venceu com 2 gols do Sassá, mas o que a gente pode dizer, ó, adversário está entalado, nada melhor como uma outra oportunidade para a gente dar a volta por cima e ter a revanche. Exatamente, então por isso que é muito importante, né, Pujê, você não dá espaço, né, você tem um time bem compactado, um time bem organizado dentro de campo, não só na parte defensiva, mas na parte ofensiva, para justamente você não dar oportunidade para o adversário, até porque se a gente for pegar individualmente cada jogador, você sabe que no time do Amazonas tem jogadores em todos os setores que podem definir. Sim. Então por isso que é importante você ter um time muito bem organizado, bem compactado hoje, sem o mínimo de erro, para justamente você não dar oportunidade de ser surpreendido como o Remo foi no ano passado. Ei, bora te lembrar de um detalhe, que essa transmissão de hoje, esse jogão entre Remo e Amazonas, é exclusivo da Remo TV. Você só vai assistir aqui. Então já divulga para todo mundo, já vai. Nosso objetivo hoje é bater todos os recordes, Marquinho, todas as marcas, então vai pegando aí, vai compartilhando o link, a galera só vai acompanhar esse jogo aqui, então já tem que mandar pra geral, Marquinhos. Tem que mandar pra geral, mundo. Sem dúvida nenhuma, todo mundo com a gente na Remo TV, a gente já começou com o pré-jogo, né? Com esse pré-jogo aqui, levando tudo pra vocês aqui, todas as informações pra você, e continue com a gente, porque acabou o pré-jogo, já vai emendando pro jogo já, e aí vai avisando, vai passando o link pra rapaziada, vai colocando, vão se organizando aí, porque tem boa transmissão nessa noite de hoje aqui. E a gente reforça aquele pedido, né? Vai deixando o teu like, manda teu comentário, diz quanto é que vai ser o jogo, o teu palpite, quem você quer ver nesse time do Remo,
Remo, quem precisa entrar, quem precisa sair, o que é que tá achando do trabalho do nosso técnico paraguaio, Gustavo Mourinho, enfim, da tua participação. Os goleiros já estão subindo, a gente vai fazer um giro de imagens já já para você assistir, mas antes, faz o seguinte, me dá imagens da chegada do ônibus do Remo. Marquinho, eu cheguei aqui pelo Bainão por volta de 5h40, rapaz, o trânsito da capital paraense, saída de trabalho, as ruas aqui pertinho do Bainão, elas são mais estreitas, isso. Aí é preciso que os batedores venham fazendo todo aquele trabalho, articulando para que o ônibus passe, mas enfim, por volta de 6 horas o ônibus chegou, os jogadores desembarcando e a gente está vendo as imagens. Maravilha, né, Pujé? É importante você ter esse planejamento, porque a gente sabe, né, que é um horário que muita gente está saindo do trabalho, muita gente está saindo das faculdades, das escolas, enfim, congestiona um pouco, então é importante você ter todo esse planejamento, essa organização, para que os jogadores possam chegar, né, naquele tempo certo para se preparar, para se organizar, entendeu? Concentração, né, o vestiário, para estar tudo cronometrado, né? A verdade é essa, tem que estar tudo cronometrado para justamente não ter nenhum tipo de problema de atraso aqui durante a partida. Beleza, então, olha, depois dessa essas imagens, você continua assistindo aí os jogadores desembarcando, vem com a gente, bora sentir o clipe, tá rolando um pagodão aqui, ué. Você conhece aí? Nossa. Aí, essa mano, deixa de sonhar. Guerreiro não foge da luta, não pode correr. É nesse ritmo de música, de samba, de muita festa que a gente espera que seja uma noite de alegria. Bora voltar lá pro lado de fora, onde a resenha corre solta, rapaziada já esquentando em todos os sentidos, porque a Carol tá acompanhando os bastidores e a movimentação. Fenômeno Azul promete lotar logo mais aqui o Estádio Bainão. É ou não é, Carol? Pode chegar com mais uma participação. Olá, Diogo. Agora eu estou aqui com outros torcedores que vão acompanhar o Leão esta noite. Eu estou aqui com o Bruno e eu quero saber dele o que ele está achando da evolução da equipe do Remo, se ele enxerga uma evolução nesse time. Olha, a gente está otimista, o time está bem engajado aí, está se endireitando. E a gente está aqui para torcer, unir força aí para a gente levar mais essa vitória aí hoje. E você tem um palpite para o jogo de hoje, para o placar? É, acima de 3. O Amazonas está meio enjoado aí, vamos dar uma pisa nele. Eduardo, o que você está achando da equipe do Remo nessas últimas vitórias, daqui de lá para cá, o que você enxerga de evolução? Olha, eu estou enxergando evolução sobre o Remo, está indo muito bem, graças a Deus. Mas vai ser 3-0 para o Leão, vai passar para a semifinal, não é isso, galera? Leão! É com você, Diogo. Cadê? Pode aproveitar ainda aí? O pessoal aqui dos Águas da Vala, dos Lidos, todo mundo está liso aqui. Valeu, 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 Carol, torcedor sempre nesse clima de festa, alegria e otimismo, acima de tudo. Só que, por outro lado, essa euforia a gente sabe, Marquinho, que tem que ficar na arquibancada. Tem isso. Que ficar para o torcedor, o profissionalismo para os atletas, para a comissão técnica, é diferente, né? E a gente tem no ponto agora, Marquinho, uma fala do Mourinho, fazendo uma avaliação sobre essa evolução. Ainda é um período de tempo curto, né, para você avaliar um trabalho, mas aí, depois do jogo contra o Santa Rosa, a classificação no último final de semana, ele falou sobre esse processo de evolução, o que é que ele vem pedindo, vem buscando com os jogadores, e a gente assiste agora. A gente vai acompanhar, daqui a pouco a gente comenta um pouquinho sobre a fala do nosso treinador. Roda aí. Buscamos segurança atrás e buscamos ser um time ofensivo também. Mas também buscamos plantar a identidade de nosso time. A identidade de um time que é seguro, que joga, e que é perigoso, a parte disso. Beleza, tá aí a participação do Gustavo Mourinho. Marquinho, sem perder tempo dentro do que tem sido avaliado pelo treinador, bora bater a escalação do time? Vamos lá. Até vamos porque lá. Jogadores já no gramado, aí a gente vai colocar um pouquinho a arte da escalação na tela e também a gente vai falando aqui, Marquinho. Marcelo Rangel no gol, Thales na direita, nós temos a dupla de zaga. Marquinho, me ajuda aí. Liger e o Jonilson e na e esquerda a novidade, o Natan, né? O Natan, porque o Raimar que vinha jogando os últimos jogos. Mas o Natan, quando vinha entrando, vinha melhorando esse lado esquerdo, tanto na parte defensiva como ofensiva. Então o Natan, ele ganha aí essa posição para entrar jogando nessa partida.
Pugê. Agora vamos para o setor de meio. Te agrada o Natan na esquerda? Me agrada. Na minha opinião, o futebol é momento. Sim. Eu vejo que o momento do Natan está melhor do que o do Raimar, assim como o do Thales na disputa na direita com o Vidal nessa disputa. E olha o meio de campo aqui. Henrique Vigia, que é aquele nosso pitbull, cão de guarda ali. Exatamente. No meio de campo. Um pouquinho mais avançado o Jaderson. E o que o torcedor tanto pedia, agora vai acontecer. Matheus Anjos como titular. Eu gosto muito desse meio de campo, até porque o Jaderson, ele vai ser aquele segundo volante, aquele cara que vai dar todo esse suporte no setor defensivo, para deixar até o Matheus Anjos, que é um jogador que a torcida já esperava, a gente também, pela sua qualidade técnica, pela sua visão de jogo, por esse ser esse cara da criatividade e da organização. O torcedor, ele estava cobrando muito isso do meio de campo do Clube do Remo, que precisava mais de organização e de criatividade. Ele é esse jogador, só que todo mundo sabe, porque ainda não está bem 100%. Mas aí vai ter Henrique e vai ter Jaderson para correr por ele. Para ajudar, né? Tem também o Silas, que a gente vai falar um pouco mais lá na frente, que é outro jogador também que recompõe muito, ajuda muito na marcação, para que ele possa estar um pouco mais descansado e aí usar o fôlego que vai ter para criar e organizar esse ataque do Clube do Remo, o Matheus Anjos. O Silas, citado por você, rapaz, impressionante como esse jogador chegou, se identificou com essa camisa. O bom rendimento faz dele titular. Silas por um lado, Echaporã pelo outro e o Ribamar centralizado. O Silas é que nem aquela pessoa que a gente encontra, que parece que a gente já conhecia há muito tempo, sim, né? A gente já consegue se entrosar, a gente já consegue se identificar no olhar, no movimento. Então, o Silas não foi diferente. Ele chegou dessa forma aqui, um jogador muito operário, mas que também tem muita qualidade e posicionamento na área para melhorar, né, para facilitar a sua finalização. Então, um jogador que é muito inteligente, recompõe, né, um jogador agressivo que também pisa como atacante na área para justamente estar ali para finalizar e aproveitar as oportunidades. Então, um jogador que, com certeza, está agradando muito e a gente espera que ele continue assim. Olha, as duas equipes já se fazem presente aqui no gramado, iniciando o trabalho de aquecimento. A gente vai passar rapidinho, Marquinhos, até pra gente. É uma transmissão onde a gente preza também pela informação. Então é importante a gente destacar aqui a equipe adversária, até para que o torcedor do Remo saiba quem está enfrentando. E assim, alguns nomes bem conhecidos do futebol, não só paraense, mas também futebol brasileiro. Eu tenho aqui a escalação, olha. O Edson é o goleiro, Patrick na lateral direita, Alisson e Ivan na dupla de zaga. E o Renan Castro na lateral esquerda, Marquinho. Isso. O Alisson, ele passou pelo Castanhal, esse jogador. Sim. Aqui é um zagueiro que passou pela equipe do Castanhal, é conhecido nosso, né? O Renan Castro já vestiu a camisa também do Clube do Remo, é outro jogador que já passou por aqui e a torcida conhece, né? Ou seja, não será nenhuma surpresa. Aí não. No meio de campo tem o PH, que já foi jogador do rival, conhecido do futebol paraense, Diego Torres e o Rafael Tavares vestindo a 10. No ataque, aí tem três nomes que aí a gente divide aqui. O William por um lado, o Guilherme Matuan pelo outro e o Sassá centralizado, que a gente sabe que esse é perigoso. Com certeza, né? São jogadores que do meio pra frente tem muita qualidade, né? O Diego Torres é aquele jogador também, aquele meio campista, né? Meio atacante. Não só de organizar, mas também aquele jogador do drible, da bola parada. Sim. Também. Né? Enfim, a equipe do Amazonas é uma equipe muito qualificada e aí o Remo vai ter que ter muito cuidado, vai ter que diminuir os espaços, não dar o espaço para jogadores que têm qualidade, que têm realmente esse potencial. Então é importante o Remo estar muito atento na partida, viu, Pugê? Porque realmente é uma equipe muito qualificada. Olha, na escalação que a gente falou ainda há pouco do Clube do Remo, com certeza o torcedor sentiu falta de um nome. Felipinho, sentiu falta de outro nome? Marco Antônio. O Marco Antônio, um detalhe, assim, saiu machucado, ainda daquele jogo contra o Trem, não conseguiu as melhores condições, mas Marquinho, durante essa semana, ele foi personagem do nosso Reicast, que é um dos produtos, né, da Remo TV que a gente vem preparando, vem produzindo de um carinho, assim, especial. E o Marco Antônio, ele é resenha. Ele é muito, ele gosta muito, Já passou ali pela sala de imprensa com a gente, então assim, ó, depois da transmissão, no momento que você estiver de boa, dá uma conferida na entrevista, já está disponível para você. São 40 minutos de papo, eu, Maurício Bessa e o Marco Antônio. Rapaz, foi uma resenha para lá de descontraída, ele falando, claro, da sua carreira, do início lá na Desportiva, mas também entrou na resenha, ele fez um top 5, Marquinhos, dos mais bonitos e dos mais feios do Remo. Falou que o... Rapaz, a gente tem no As ponto, eleições, as eleições. Que todo grupo tem todo, ranking. Então, nesse clima descontraído, a gente vai acompanhar um pouquinho, um teaser. Coisa curta só para um aperitivo, um spoiler do que foi esse request com o Marco Antônio. Roda aí. Quem é esse Marco Antônio? Profissionalmente, como ser humano, como homem, futuro pai, sim, atleta? Cara, eu sou um cara assim muito tranquilo, sabe? Eu tô vestindo essa camisa aqui mesmo como se fosse a minha última oportunidade. Quero dar tudo de mim, como eu falei, né? Quero fazer com que o clube consiga os seus objetivos, né? Aqui desse ano, que é o acesso à Série B. É
eu fico imaginando, né, o Remo numa Série A, numa Libertadores, porque a torcida que tem... Merece. Eu fico assim, eu falo, não, cara, o futebol paraense, né, o Remo aqui, tá doido, a torcida que tem, todo mundo, quando eu vou aí pra fora, aí fala bem, pô, sim, aqui das torcidas aqui, caramba, lá lota o Mangueirão, Bainão, então eu fico imaginando, poxa, se eu for pra lá e eu fazer história... Poxa, eu vou ficar marcado, né? O então, clube conseguindo os objetivos dele, tu consegue os teus. Exatamente. Né? E eu quero muito fazer parte disso, né? Então eu quero falar pra ele que eu quero muito fazer parte da história do Remo. Entendeu? Verdade que dentro do grupo existe o mais bonito, o mais feio, o mais cuidadoso. Quem sofre bullying. O que se acha. Sim. O mais feio. O mais feio de todos. Olha, só um detalhe. O nome que tu falar, todos os nomes, a gente vai abrir direito de resposta quando eles vierem sim, aqui. Sim, não. Esse que eu vou falar não vem. Não vem, ele não, não gosta de falar. Ele não sabe falar. Eu aqui vou falar. Ele fica todo nervoso, ele. Então vamos. O mais feio. Se veste mal. Lei Maria da Moda pra Lei ele. Lei Maria da Moda. Parece o arco-íris. Meu amarelo. Deus. Quem? Vermelho. Felipinho. Ô, Felipinho. Tu é doido, não existe. Aí outra, que eu moro lá no Bengui. Ele tem essa, eu moro lá no Bengui, que não sei o que e tal. Aí eu fui dar uma carona pra ele, que eu queria ver, que eu nunca tinha ido lá. Você tinha moral lá, chegou. Mora lá e tal, chegou lá. Mano, o cara mora num apartamento, pô. Ah. Num apartamento. Bengui. Ah, que é o crime. Que... Sai daí! Sai daí, rapaz. Falei, olha, a rua toda iluminada. Lá o pessoal passeando de lá com cachorrinho. Ah, né? Ah, sai daí, Felipe. É doido. Ele põe o louro lá e ele pensa... Que... É, puta, não dá, não dá. Mas, tem moleque... mais algum que quer destacar aí na fila ou não? Não, quer fazer um pódio? Faz um pódio, tem. Então. O Felipinho é o primeiro, quem tá em Felipinho, segundo? Felipinho, Canu. Ô, Canu. O Canu e o Felipinho, eu sei, eles são mais tímidos assim, mas eles são da bandalheira, acho que. Quem é o Felipinho? Tá é doido. Quem avacalha é ele, moleque. Beleza, Marquinho, essa é a resenha e eu acho que traduz um pouquinho o espírito, o ambiente que esse grupo hoje se encontra. Sem dúvida. Olha, o Marco Antônio, daqui a uns anos, dá pra ele vir pra cá com a gente, não dá? Não com dá, certeza. Dá pra ele vir pra cá. Ele seria o Denilson Show paraense. Pois é, ele é desenrolado com o microfone, com a câmera, ele se sente à vontade, ele, né, cara? Mas é sempre bom. É muito legal a gente ter um atleta assim dentro do elenco, né? Um cara alto astral, brincalhão e tudo e tal, que às vezes o cara chega ali, né, Pugê? Dá uma quebrada, né, Marquinhos? Porra, é muito bacana, né, a resenha. Ele já adotou o Felipinho, né? Quando fala assim, encarna muito, é porque é o que mais gosta. Deve ser o que mais gosta, deve ter adotado o Felipinho, é muito bacana. Isso aí, querendo ou não, contagia o grupo e é isso que o Remo, ele precisa, né? Porque a gente sabe da pressão, a gente sabe da cobrança, né, Pugê? Não é fácil jogar no clube do Remo, tem uma torcida muito exigente, então é importante você também dar uma descontraída para justamente entrar menos, né, com menos peso, para justamente você ficar leve dentro de campo e aí fazer seu melhor. Olha, enquanto o nosso torcedor vai acompanhando imagens aqui dos jogadores já no trabalho de aquecimento, deixa eu passar uma mensagem muito importante, até porque essa transmissão hoje tem um oferecimento, Marquinho, e em forma de convite também, para que o torcedor faça um golaço na saúde dos seus olhos, na Vidria Oftalmologia. Os 100 primeiros torcedores cadastrados realizam uma consulta aí, Marquinho, por um valor totalmente especial. Durante o jogo, você vai ver que vai aparecer um QR Code na tela, tá? Então você direciona o seu aparelho celular com a câmera fotográfica para esse QR Code que vai te direcionar ao site lá da Vitra e onde você vai poder fazer o seu cadastro. Aí o pessoal vai entrar em contato com você, você vai ter um desconto, uma promoção para lá de especial. Você sabe que tem que estar com a visão em dia, com a vista legal, para que você possa assistir o Leão dentro de campo. Com certeza, eu vou te falar uma coisa. Em um minuto aí, esses 100 já acabou. É. Então, galera, fica atento aí se você quer esse descontão aí pra você, né, poder enxergar melhor, ter aquele óculos legal, bacana, transado. Fica atento. Quando pintar lá o QR Code, meu amigo, vai, porque vai ser em menos de um minuto, vai estourar esses 100 aí que vai conseguir esse bom desconto, viu, Pugê? E olha, outro recado muito bacana que tem a ver até com o samba que tá tocando aqui no Baenão é que no próximo dia 23, agora 23 de março, vai rolar uma festa com o nome que é o seguinte: Esse Que É o Papo. Pagodão, lá na Dubai Eventos, com a participação, sabe de quem? Xande de Pilares, meu amigo. Eita. Olha, Xande de Pilares, Papin Off, Nosso Tom, Irreverência, Bino, Pagode do Mirim e Vem pro Rolê. Ou seja, nesse sábado, dia 23 de março, você que gosta, você que curte pagode, o seu lugar é lá na Dubai Eventos, que fica ali na rodovia Augusto Montenegro, a programação começando a partir de 4h30 da tarde. Tá todo mundo convidado, Marquinho. Bora nessa? Que maravilha! Lembrando que sábado tem o jogo da volta do Leão.
Leão e a Remo TV também vai mostrar com imagens. Ou seja, assiste o jogo do Leão, depois comemorar a vitória, se Deus quiser, classificação com muito pagode. Tem coisa melhor? Não tem coisa melhor, com certeza. Vai ser um grande show aí. Só gente da melhor qualidade, né? Vai ter muito samba, muito pagode. Então, você não pode perder. Lá na Dubai, Augusto Montenegro, hein, galera? Beleza. E sem perder tempo, bora voltar para nossa produção de conteúdo, produção de material. Agora a gente tem no ponto a fala do Silas, que marcou gol, né? Com a camisa do Leão, um jogador que se identificou bacana, tenha demonstrado um rendimento muito interessante no setor ofensivo, e ele passou pela sala de imprensa essa semana e a gente separou, claro, um trecho para que o torcedor possa ouvir o atacante do Leão. Feliz por poder estar ajudando meus companheiros, que eu já frisei, né? Em poder ajudar fazendo gol, também conseguir fazer dando assistência, né? O importante é o grupo no geral sair vencedor. Independente de jogar... mais um pouco centralizado de meia, de extremo, que eu já joguei, né? O importante é estar ajudando meus companheiros da melhor maneira que o professor achar que eu tenho que jogar. Agora é outra competição, outro campeonato, né? Sabemos que vai ser um jogo dificílimo contra a equipe do Amazonas. É um campeonato diferente, né? Mas só com o mesmo objetivo, né? O objetivo, o clube do Remo é um clube grande, grupo de torcida, né? E qualquer campeonato que a gente entrar, tem que entrar para ser campeão. Beleza, tá aí o Silas Marquinho falando. O Silas, ele é um pouco mais retraído, mais na dele, mais tímido com as palavras, mas o que importa e que interessa é ele mesmo, o resultado dele dentro de campo. Sem dúvida, o mais importante é esse objetivo no campo, né? Mas é aquilo, é um jogador que entendeu a responsabilidade, o peso da camisa, é por isso que ele já chegou se entregando. Sim. Mesmo, e chegou em condições para isso, então a gente percebe que é um jogador que ele não guarda energia, né? Um cara de muita intensidade, um cara de muita mobilidade, entendeu? Enfim, então é um jogador que é a característica dele, e que bom. Porque aquilo que eu sempre falo, Pugê, é importante você também ter no elenco jogadores com esses perfis, né? De jogadores físicos, jogadores. Sim. Com muita intensidade, agressividade, porque o Campeonato Paraense, Copa Verde e Campeonato Brasileiro da Série C pede muito esse tipo de jogador. E que bom que o Remo conseguiu essa contratação aí do Silas, que além de um bom jogador, já deu para perceber também que é um cara muito de grupo. Isso aí é muito importante. E Marquinhos, agora o formato da Copa Verde é diferente do que a gente tem no Campeonato Paraense, se bem que o Paraense agora entrou na fase de mata-mata. Isso. Se tratando dessa partida de 180 minutos, mas está jogando dentro de casa o primeiro jogo, como deve ser a característica do Remo desde o início? Vai para cima, corre o risco de se expor um pouquinho, mas ao mesmo tempo tomar o domínio, a iniciativa do jogo? Qual deve ser o comportamento do Remo, na tua opinião? Olha, Pugê, numa situação como essa, né, são dois jogos, né? Esse é o primeiro jogo e tudo, mas é aquilo, você tem que aproveitar o fator casa. Agora, aquilo que eu estou falando para você, você tem que também jogar organizado. Sim. Mesmo sendo ofensivo, mesmo você fazendo uma marcação-pressão, você tem que estar muito bem organizado, muito bem compactado para você não dar para o adversário contra-ataque. Então, é importante você ter essa posse de bola, esse controle do jogo, que é para você ter sempre a oportunidade de estar criando, né? Para justamente você conseguir o resultado, porque o mais importante é isso, é conseguir o resultado. Ah, um gol de diferença não interessa, o importante é que você conseguiu vencer. Sim. Conseguiu um resultado positivo e levar uma vantagem para Manaus. Então, o segredo é esse, porque é você realmente, sabe, propor o jogo, é você ser um time agressivo, mas... no geral, muito bem organizado para você não ser surpreendido, principalmente nesse setor defensivo, porque é uma equipe também que sabe jogar em contra-ataque, principalmente quando joga fora de casa. Ó, a gente volta aqui do centro do gramado para te fazer o convite, para ficar com a gente na nossa transmissão. Lembrando, tome cuidado com os campos, porque hoje o que vai aparecer de pirataria, Marquinhos, pessoal te pedindo dinheiro, esquece isso, tá? É a transmissão da Remo TV. Não deixe enganar aí por esses canais que ficam enganando. Piratas, né? A pirataria já se faz presente na internet, transmissão é aqui na Remo TV. E a gente faz aquele pedido especial, você sabe que se tratando de internet, tem que ter, você tem que ajudar a gente a impulsionar. E é muito simples de fazer isso, é só deixar o teu like, a tua curtida, o teu comentário, vai mandando a tua participação que a gente vai... Inclusive, deixa eu dar uma moral aqui, Marquinhos, claro, pra rapaziada. Claro, já tava mais do que na hora. É, olha só, o Roberto Lopes está dizendo parabéns a toda a equipe da Remo TV pelo excelente trabalho oferecido a todos nós, torcedores do Leão. Beleza, Roberto? Eu falei, eu prometi. Verdade. A gente teve alguns probleminhas no jogo contra o Tem, mas agora, pai, daqui pra frente, pode ter certeza que a transmissão vai ter a mesma qualidade da equipe lá dentro de campo. Qualidade total, Marquinho. Olha só, o Luciano Santos também, a imagem tá perfeita. Tá tudo muito bacana aí a transmissão do Remo. A galera tá mandando mensagem aqui de todos os cantos. O Eric Lacerda tá dizendo, bora, Leão, 3-1 hoje pra nós. Dá pro torcedor ficar otimista assim por um placar mais elástico, Marquinho? Dá, Pugê, dá. Isso aí, o futebol, ele é surpreendente, né? Então, vai que a equipe
equipe do Amazonas não tá numa noite ideal, numa noite legal, né? Vacila, porque é aquilo. Tem que aproveitar. Né? Você tem que, e para isso, você tem que forçar o adversário a errar. Por isso que é importante o Remo também de ser um time agressivo, também quando a equipe do Manaus tiver com a bola, até porque é uma equipe que sabe, né? Jogar com a bola no pé e tudo, então é importante você também forçar o adversário a errar, e aí nessa, erra uma, erra duas, você tem que aproveitar, e aí quando se espantar, dá uma diferença de 2 gols de diferença, que com certeza isso aí já seria uma tranquilidade. Pô, daria uma tranquilidade legal pro jogo da volta, porque a gente sabe que aqui vai ser difícil, mas lá vai ser mais ainda, então por isso que é importante você levar uma boa vantagem. E moleque, é duelo de felinos, de um lado o leão, do outro lado a onça, mas tratando da Amazônia, a Amazônia só tem um rei, é o rei leão. Olha aqui, o F. Lima tá dizendo, o brabo leão vai engolir a onça, é. A gente espera isso também. Pessoal dizendo que vai ser 3-0. O Wellington Modesto está mandando pra gente aqui. E a galera, claro, direto de Caxias do Sul. Pessoal, para a região sul do país, o que tem de torcedor azulino. Verdade. Ali naquela área de Santa Catarina também. Sul-sudeste, né? E no interior do estado, não poderia ser diferente. Você que está nos acompanhando também no interior, tem remissa espalhada aí nos 144 municípios do nosso Pará. Vai mandando a tua interação. Olha, Marquinho, amanhã, no dia 21 de março agora, é comemorado o Dia Internacional da Síndrome de Down. Um dia importante para a valorização de campanhas e, principalmente, a gente ter a oportunidade de conhecer um pouquinho mais sobre essa causa. Está incluindo, né, essas pessoas. E o Remo, no jogo passado, preparou uma programação muito legal, onde as crianças, síndrome de Down, tiveram a oportunidade de pisar no gramado e entrar com os jogadores. Isso foi uma ação muito bacana. Claro, a equipe da Remo TV acompanhou tudo de perto e a gente preparou uma reportagem bem legal que a gente vai assistir agora. Roda aí. Dia 21 de março é Dia Internacional da Síndrome de Down. E em celebração pela data, o Clube do Remo promoveu uma ação em que portadores da síndrome puderam entrar acompanhados dos jogadores em campo. A ação foi realizada no jogo do Leão contra o Santa Rosa. Ao todo, 12 portadores de síndrome de Down, entre crianças e adultos, fizeram parte do momento. Entre eles estava Felipe Leal. E se tem algo que ele gosta, é de estar no estádio. Como contou a mãe dele, Cleia Leal. Ele ama o Clube do Remo, é apaixonado e adora demais. Então o Felipe, quando ele nasceu com síndrome de Down. Mas isso não impossibilita ele de fazer nada. E desde pequeno, sempre a gente levou ele para todos os lugares, participa de tudo. E principalmente o lugar que ele ama é vir para cá, para o estádio, ver o time dele, ver o Remo vencer. Ele ama, ele fica super feliz, ele é super apaixonado. E o momento foi especial tanto para eles quanto para a família. É muita felicidade para nós, enquanto família, e para todas as famílias, é ter esse apoio do Clube do Remo, né? Eles poderem estar aqui perto dos jogadores, perto da família remista. Então essa é uma alegria tremenda para nós. E a Diretoria de Responsabilidade Social do Clube, representada por Carlena Gama, destacou a importância e o orgulho de abraçar ações como essa. E a gente, quanto responsabilidade social, quanto um clube grande como o Remo, nós não podíamos deixar passar em branco, já que dia 21 é o Dia Internacional dos Portadores de Síndrome de Down. E a gente se enche de orgulho e satisfação por poder abraçar uma causa tão importante como essa, né? A disponibilidade de todas as diretorias do clube, né? A compreensão também dos nossos ferinhas, porque a gente sabe que esse é um momento muito aguardado por eles, né? E a gente sabe que esse é o único benefício, entrar com os jogadores. Então, assim, a gente percebe que uma ação dessa, ela é abraçada, inclusive, por toda a comunidade azulina, tá? E a gente se enche de orgulho de poder participar desse momento.
Excelente reportagem, só para fortalecer aquela tese, Marquinho, de que o Remo é o time do povo. O Remo é o time de todos. Do povo, de todos e da inclusão, né, claro. Gê? Então a gente fica muito feliz, emocionante. Parabéns ao Clube do Remo por dar essa oportunidade para essas pessoas estarem aqui, né, vivendo, né, esse sonho, né, vivendo essa realidade de estar acompanhando os seus ídolos, seu time de coração e uma partida ao vivo daqui do Bainão, seja Bainão, Mangueirão. Então, Remo tá de parabéns. Beleza, então, ó, bora colocar um convidado especial nesse papo, Marquinho? Bora! O cara que vai dar a voz para a nossa transmissão, torcedor do Remo que acompanha a gente sempre nas partidas do Campeonato Paraense, já até conhece a fera, Maurício Bessa, posicionado na cabine principal aqui do estádio Evandro Almeida, o Baenão. Alô, Bessa, pode chegar, me dá teu boa noite, me traz a tua sensação, teu clima, tua expectativa para esse jogão de bola que você terá a oportunidade de estar narrando pela Remo TV. Seja bem-vindo, Bessa. Obrigado, Pugê, uma boa noite a você, uma boa noite ao Marquinho Belém, também ao seu lado aí, brilhantemente nessa transmissão junto comigo, pré-jogo desenvolvido e desenrolado aí por vocês, expectativa de um grande jogo aqui no estádio Bamparabaenão. O Clube do Remo vai descendo nesse momento para os vestiários, para aquela última conversa e todo mundo já voltar bem uniformizado para a partida que teremos nesta noite de quarta-feira. Copa Verde na telinha da Remo TV Bet Nacional. Quartas de final, jogo da ida. Clube do Remo e Amazonas. Para você, torcedor azulino, para você, torcedora azulina, não vai perder nada porque a transmissão é exclusiva nossa. E tem um recadinho para você, torcedor. Se tiver em outro momento aí, em outra transmissão, em outro lugar que não na Remo TV Bet Nacional, não fique aí, hein? Vem pro YouTube, vem pra Remo TV Bet Nacional, a transmissão do canal oficial do Clube do Remo é gratuita, não tem Pix na tela pra você, não tem QR Code pra ficar fazendo nenhum tipo de merchandise, só vem pra Remo TV Bet Nacional. Se estiverem pedindo Pix pra você pra continuar na transmissão, é cilada. Vem para Remo TV Bet Nacional no YouTube. Saia da onde você estiver, em qualquer canal do YouTube, paralelo, aleatório, Facebook. Vem para Remo TV Bet Nacional. Aqui é alta qualidade. Aqui você vai estar acompanhando o jogo exclusivo com a gente. Então, não perde tempo. Sai daí e vem para Remo TV Bet Nacional, o canal oficial do Clube do Remo no YouTube, para estar acompanhando essa partida com a gente. Olha aí o Leão Malino fazendo a festa do torcedor. A criançada adora. Ele e tantos outros elementos para esta noite de quarta-feira, noite de Copa Verde 2024. Torcedor, já convido você também a se inscrever na Remo TV Bet Nacional. Eu sei que vai vir uma tropa agora maior ainda, já que vocês estavam ali alguns em outras plataformas paralelas que não são oficiais, hein? A transmissão oficial é pela Remo TV Bet Nacional, o canal oficial do Clube do Remo no YouTube. Já peço a inscrição de vocês, vão deixando também os comentários, o like, para a gente saber que você está gostando do nosso trabalho. Faça parte também da gente aqui nessa transmissão de Clube do Remo e Amazonas, jogo da Copa Verde 2024, quartas de final, partida de ida. O Marquinho Belém e o Pugê já fizeram ali no seu pré-jogo todo o informativo, toda a expectativa, tudo o que ronda essa partida, esse grande duelo que teremos nesta quarta-feira aqui no Bamparabaenão. Mas é um jogo de detalhes, é um jogo onde o Clube do Remo terá o seu maior desafio até então na temporada, uma prova de fogo para o técnico Gustavo Mourinho, que teve que ajustar essa equipe, perdeu algumas peças durante a última partida, né? Temos aqui algumas ausências bem notadas no Clube do Remo. Vou dar dois exemplos então, dois jogadores que vinham fazendo aí um excelente desempenho, o Marco Antônio e o Felipinho, né? Jogadores que vinham ali nas pontas do Clube do Remo. Hoje, Echaporã e Silas fazem as funções, mas não deixa de perder em qualidade. Quem pode me confirmar isso está aqui ao meu lado para poder justamente estar confirmando e, claro, positivamente mencionando esses assuntos. Mais uma vez, boa noite, Marquinho Belém. Uma honra, um prazer estar ao seu lado mais uma vez em uma transmissão da Remo TV Bet Nacional. Boa noite, Maurício Bessa. Boa noite, Fenômeno Azul. Satisfação. Bom trabalho para você aí. Sem dúvida, Bessa, o Remo ele tem peça de reposição, mas assim,
Como seria bom, né, você ter todos os atletas à disposição do Gustavo Mourinho. Para um jogo como esse, né? Exatamente. Acho que um jogo como esse, diante de um adversário muito forte, de Série B, né, que vive um bom momento, que faz um grande investimento e ainda continua fazendo em termos de material humano, né? A gente vê jogadores aí, tanto como titular, como na reserva. Você tem um jogo como reserva, né? Então, daí você tira. Então, seria importante o Gustavo Mourinho, ele ter à disposição todos esses jogadores. Mas são situações que, infelizmente, acontece no futebol, essa questão de lesões, essa questão também de cartões, né? E é importante você ter um elenco, né, qualificado, um elenco para você justamente substituir, né, para você ter essas peças de reposição. E que bom que essas peças de reposição também vem vivendo um grande momento desde a chegada do técnico, né, para justamente o time ter aí uma boa noite de jogo aqui diante do adversário fortíssimo. Então a gente espera, né? Tem a volta do Matheus Anjos, que é um jogador que a torcida já esperava como titular. A gente sabe que é um jogador que ainda precisa estar 100% fisicamente, mas isso aí você só atinge jogando. O jogo, ele é o complemento da parte física. Então, ele, de jogo a jogo, com certeza ele vai conseguir alcançar. Para isso, vem o Juninho, o Jaderson, jogando como segundo homem, que é um jogador junto com o Henrique, vai ser aqueles jogadores ali para, né, agredir, para justamente dar um descanso para o Matheus Anjos. Tem o Silas também, que ajuda bastante. Enfim, o Remo bem armado, eu gosto dessa formação, né? Eu gosto, apesar de Marco Antônio faz falta, Filipinho, claro que faz falta, mas é uma boa formação para entrar jogando e para, quem sabe, conseguir, né, um resultado positivo para levar essa vantagem lá para Manaus, viu, Bessa? É o que espera o torcedor azulino, é o que espera essa massa que torce e apoia o clube do Remo em todos os cantos, por todos os lugares. E ó, torcedor, tá ansioso, tá preparado pro novo manto do rei da Amazônia? Quem é que tá ansioso aí, hein? Lançamento será no próximo dia 5 de abril. Guarde essa data, hein, torcedor? Lá no Barca, o lançamento da camisa oficial, né? O uniforme da temporada. Diga lá pro G. Tem até aquela expressão que se popularizou na internet, né? Save to date. Pra você salvar essa data, porque olha, a programa. E se tratando de camisa do Remo, rapaz, a gente sabe que é sempre uma novidade positiva, que cai logo na graça da galera e tá sempre entre as mais bonitas, não só do futebol nacional, mas do futebol também mundial, porque camisa do Remo é brincadeira, pai. Brincadeira pro Gê. E claro, né? O torcedor tira uma bronca de vez em quando, né? Agora que eu tô liso, já tô guardando dinheiro. Então salve esta data, dia 5 de abril, o lançamento do novo uniforme, o novo manto azulino, o manto do rei da Amazônia, que acontece lá no Barca. Teve até uma relação interessante, você que citou a questão de dinheiro. O nosso goleiro, Marcelo Rangel, na igreja que ele frequenta, esse vídeo está circulando até nas redes sociais, ele presenteou a comunidade lá da igreja com uma camisa autografada por todos os companheiros do... E assim, vai dar para quem essa camisa? Vai ficar com quem? O que eles fizeram? Tiveram a ideia na hora de fazer um leilão, uma espécie de leilão. Ah, eu dou 100, eu dou 200. Sabe qual foi o preço final do leilão, Bessa? Chuta aí. Rapaz. Uma camisa do Remo. Vamos lá. Chuta aí, Marquinhos. 10 mil, vai. Quanto? 10. Acabou o leilão em 10 mil reais. Acabou 10ão. Já pensaste numa camisa, mas tá valendo, porque querendo ou não, é o manto mais bonito do futebol paraense. Tá certo, pra tu ver, hein? 10 mil cravado. Detalhe, então, pro manto no próximo dia 5, torcedor. Não esqueça, hein? Próximo dia 5 de abril, o lançamento do manto do rei da Amazônia. Pra você, torcedores que acompanham a gente na Remo TV Bet Nacional, estão chegando em peso aqui para nossa transmissão, aguardando a subida dos jogadores para o gramado de jogo. A gente vai dar uma passada mais uma vez nas escalações, primeiro do clube do Remo, mandante, para a gente pontuar mais algumas coisas. Marquinho, você e o Pugê já deram a letra de algumas novidades para esse clube do Remo. Isso. E destacaram principalmente, né, a permanência do zagueiro Jonilson na defesa. E claro, o Natan, que entrou muito bem no jogo passado contra o Santa Rosa no último sábado, fez até gol, está mantido no time. E o que o torcedor tanto esperava, que era um jogador de armação começando o time. Claro que o clube do Remo tem, né? Teve alguns jogadores que são responsáveis por esse tipo de armação, mas o 10 agora está presente e vai para o seu primeiro jogo como titular. Isso abre uma expectativa muito grande diante do torcedor para um bom desempenho daquele jogador que faz a bola girar, né? Faz o jogo andar, faz a bola chegar com mais qualidade para o atacante. Sem dúvida, Bessa. Começando pelo setor defensivo, né? Tem a continuidade do Jonilson,
é muito importante, né? Porque foi assim com o Filipinho, foi assim com o Henrique. Então é importante o garoto da base, né? Esse atleta da base, ele ter essa sequência para justamente ir aumentando a confiança dele, ele ganhando entrosamento, ritmo de jogo. Então ele ganha essa oportunidade, eu tenho certeza que vai saber aproveitar, como os meninos vêm aproveitando, os amigos dele, né? Como eu citei aqui, tanto o Filipinho como o Henrique e o Canu também quando é acionado, né? Um jogador que já desde o ano passado já mostrou que tem condições aí de brigar, né, no time profissional, no ataque da equipe do Clube do Remo. E já lá na frente, já no meio de campo, o Matheus Anjo, esse jogador que a gente estava esperando, né, ele ter essa oportunidade de entrar jogando, porque é o cabeça pensante, é aquele jogador do toque refinado, né, do toque diferente, que quebra uma linha de marcação, ou seja, é o organizador, é o jogador da criatividade no meio de campo. A gente, como eu falei agora há pouco, é um jogador que ainda precisa melhorar a sua condição física, mas ele só vai conseguir isso jogando. Então ele entra hoje, esperamos que ele possa ir muito bem, até porque ele vai ter dois jogadores ali para correr por ele, que é o Jaderson e o Henrique, né? O Silas também é outro jogador que recompõe bastante, porque é muito forte fisicamente, para justamente ele descansar um pouco mais e aí com isso conseguir fazer suas jogadas individuais, porque ele não joga só pro time também. Você sabe que ele tem aquele chute, sim, de média e longa distância. É porque do pouco que ele jogou, assim, uhum, que eu digo, do pouco tempo, um tempo aqui, 20, 30 minutos aqui, uma boa impressão. Uma boa impressão, né? Então, é isso. E por último, o Natan. Eu sempre digo, Bessa, que futebol é momento. Você tem que colocar aquele jogador que está vivendo o melhor momento. E, na minha opinião, o Natan, ele está vivendo um momento melhor do que o Raimar. Como eu falei no pré-jogo, estava aquela briga do Thales com o Vidal. Mas aí o Thales foi, né, ficando sempre no momento bom, no momento melhor. E aí, o Thales é o titular. Então, a mesma coisa com o Natan. Vive um melhor momento, está ganhando mais uma oportunidade. É o que ele precisa para se firmar de vez aí na lateral esquerda do Clube do Remo. Bessa, deixa eu te trazer o clima aqui do gramado, rapaz. Time do Amazonas entrando em campo, sendo recepcionado daquele jeito. Isso aqui é Caldeirão. Isso aqui é Baenão. Do outro lado, a festa já para os jogadores do Remo posicionado. E se prepare, que o que vocês vão ver na arquibancada é literalmente um espetáculo, Maurício Bessa. É, e os jogadores do Amazonas subiram no mesmo momento em que os jogadores do Clube do Remo. Então ficou aquele misto ali, uma vaia para eles, uma saudação. Aquela estratégia, né? Exato. Estratégia. O Remo até esperou um pouquinho e agora sim vai adentrando ao gramado do estádio Bampará Baenão para a festa da massa azulina presente nas arquibancadas do estádio Bampará Baenão para essa partida entre Clube do Remo e Amazonas de Galapo G. Remo TV em cima do lance rapidinho, passando aqui, Pavani. Sensação de estar de fora, mas na torcida para esse time também, né, Pavani? Sim, lógico. Queria estar aí dentro, mas infelizmente tô com uma lesão, mas se Deus quiser, tô voltando o mais rápido possível. Valeu, Pavani. Olha o Felipinho aqui. Felipinho, também na torcida. Vocês vão com medo da galera, é? Vamos ali pra cadeira. Queria estar ali na remoçada, mas não pode, né? Se tu quiser, eu te libero. Beleza, então. Vamos pra lá. Tu não é do Bengui que tu falaste? Esse é resenha. Olha, quem não viu o pré-jogo, assista no Reicast, nosso podcast 100% azulinha. Ô, Curuá! Beleza, pai? O Curuá é mais um jogador que tá passando pra lá com a rapaziada também. Todo mundo vai ficar posicionado aqui nas cadeiras que são separadas para os atletas, seus familiares, mas todo mundo no apoio. Olha a festa! Começou, Bessa! Começou a festa! E não tem hora para acabar, porque o torcedor azulino que faz uma festa o jogo inteiro não tá escrito! Uma festa em que o torcedor, inclusive, preparou, né? Uma homenagem para um dos grandes ídolos do Clube do Remo. Ídolo recente azulino, goleiro Vinícius, para uma festa nesta noite de Copa Verde aqui na Remo TV. Bet Nacional, ingredientes para a partida do outro lado, no lado do Almirante. A gente já vê uma festa de cores. Um verdadeiro caldeirão, né, Bessa? Rapaz, olha que cena linda, hein? Nossa Senhora! Por isso que o Felipinho queria ir para lá. É isso. Errado ele não estava. Olha, rapaz, que imagem é essa pro lado do Almirante Barroso, hein? A festa do torcedor azulino no estádio Bampará Baenão. E aí, Marquinhos, sentimento de ver, não tem como ser indiferente, olha, hein? Olha aqui rapidinho, Marquinhos. Vai lá, vai lá. Deixa eu segurar aqui, porque tem passando o personagem. Daqui, ô, Ícaro. Cara, infelizmente você tá de fora, mas olha aqui como a gente fica, cara. É de arrepiar o que a gente tá vendo hoje aqui. Ah, é sensacional. Essa torcida não é novidade, né? É normal isso pra gente, que essa torcida faça essa festa espetacular. Feliz e orgulhoso de estar aqui presenciando. Queria estar muito dentro. Cabe ao jogador transformar isso em energia lá dentro. Com certeza, com certeza. E tenho
certeza de quem tá em campo ali, tá muito motivado, não só com a torcida, mas com o jogo, que é muito especial. Beleza, tá aí o Ícaro falando aqui na Remo TV. Hoje tá de fora, mas na torcida pelos companheiros. É isso, a festa do torcedor azulino acontece aqui no estádio Pan-Paranaenão. Quer motivação maior, né, Bessa? Não existe, cara. Se a gente que tá fora aqui trabalhando, a gente se arrepia, fica doidinho. Imagina o cara que vai jogar, Marquinhos. Pô, isso é muito bonito, isso é muito lindo, cara. Isso aí realmente abrilhanta o futebol, né? A torcida do clube do Remo, ela é impressionante, ela empurra mesmo. Ela incentiva e eu espero que os jogadores possam absorver isso positivamente dentro de campo para fazer um grande jogo diante dessa equipe, que é muito difícil, a equipe do Amazonas, mas eu tenho certeza que a torcida, dependendo daquilo que ela está vendo, que ela está percebendo e sentindo dentro de campo, pode ter certeza que esse incentivo aí vai ser do começo até o final do jogo. É isso, uma passada rápida na escalação das duas equipes antes da partida, começando pelo clube do Remo, do técnico Gustavo Morínigo, que vem com o goleiro Marcelo Rangel, no gol, camisa número 88, Thales, o lateral direito, camisa número 20. A defesa composta pelo Níger, número 40. E o Jonilson, camisa 14. Na esquerda, fechando o lado do clube do Remo, 17. Natan, no meio, o volante Henrique é o volante. Ao lado dele, o Jaderson, para comandar também essa marcação. Um pouco mais à frente, o camisa 10, Matheus Anjos. Na frente, Echaporã, camisa 27. Silas, o camisa 95, e o Ribamar, o camisa 9 do clube do Remo. Essa a onzena titular do técnico Gustavo Morínigo para o jogo de hoje. Pelo lado do Amazonas, Edson Martin, o goleiro camisa número 1, Patrick, lateral direito, camisa 2, Alisson, zagueiro, camisa 3, Alvarinho, camisa 4, e Renan Castro, meia dúzia. No meio, PH, camisa 5, Diego Torres com a 8, Rafael Tavares com a 10. Na frente, tudo. Sabe essa, Bessa? Acompanhado para William Barro, 19, Guilherme Mantuan, 20, e 9, Sassá. Manda daí pro G. Olha a música. Arerê, como diria o Felipinho, até morrer. Rapaz, aqui no gramado, o clima é sensacional. E como disse o Ica, né? Transformar isso em energia para que esse time consiga jogar um bolão hoje e conseguir a vitória, Bessa. É o que espera o torcedor azulino. É o que espera toda a massa que apoia e torce pelo clube do Remo, tanto aqui no estádio Pan-Paranaenão, tanto quem acompanha a gente na Remo TV, Bet Nacional, torcedores conectados por todos os cantos do Pará, do Brasil e do mundo, ligados na Remo TV, Bet Nacional. Bora subir o som? Sobe o som aí, Pugê. Uma pausa rápida em papo aqui com o Mourinho, que vai passando. Professor, o que a gente pode esperar do Remo para uma decisão que começa hoje e tem 180 minutos? Boa noite. Boa noite. Porque espero melhoria sempre. Melhoria em todo aspecto, táctico, físico, em toda a fase do jogo. Melhorar, que isso é o que precisamos. Um jogo importante para nós. E esperamos ter a altura. So, vocês pediram, comissão técnica, jogadores, e o torcedor atendeu esse chamado. A festa que ele faz hoje aqui é digna de 10 e abraçadeira para esse torcedor, né? É incrível. A verdade, é a primeira vez que estão lutando e é incrível o alento. Acho que os jogadores vão aceitar bastante bem e vão entregar tudo por aqui. Tá certo. Agradecendo a participação do nosso técnico Gustavo Morínigo. Agora é contigo, Bessa. Bessa, diga lá. Eu posso aqui só complementar, né? Ele falou do tático, né? Do técnico e tático. Sim, sim. E aí vem também o lado mental e físico. Complementa, entendeu? Para complementar isso aí, para justamente o Remo ele ter todo esse equilíbrio na partida, né? Para justamente dar o seu melhor e conseguir esse resultado positivo. Então, lado técnico, lado tático, mental e físico é muito importante para essa partida de hoje. E se juntar com esse apoio que vem das arquibancadas, tudo bem encaminhado para uma boa apresentação do clube do Remo. Equipes vão se espalhando pelo gramado de jogo, só dando uma passada para o quarteto de arbitragem. O jogo será comandado aí pelo Sávio Pereira Sampaio, do Distrito Federal. Lei Costa Silva, o primeiro auxiliar. O segundo, Daniel Henrique da Silva. O quarto árbitro para a partida é o Vandelton Lisboa Valente. Todo mundo
muito bem escalado e definido para a partida. Diga pro G. E já rolou aqui o sorteio do Caro Coroa. Leão hoje começa atacando para o lado da 25, tá? E o detalhe, quem teve essa troca, né? Teve essa mudança aqui de campo. Marcelo Rangel estava aquecendo na outra trave. Quando ele chegou lá na arquibancada da Almirante, foi saudado também com muitos aplausos, muita festa para ele. Goleirão que vem correspondendo aí às expectativas. Teve um início meio que conturbado, algumas situações, mas já vem agradando o torcedor pelo que tem feito com a camisa do Leão. É, e assim, abraçado pelo torcedor, o goleiro Marcelo Rangel vai escrevendo o seu nome com a camisa azulina e os jogadores perfilados para aquele último contato, aquela última conversa antes do início da partida. O árbitro vai direcionando porque ainda tem alguém da comissão do Amazonas no campo de jogo. Teremos início para Clube do Remo e Amazonas. Copa Verde 2024, quartas de final, jogo da ida. Torcedor azulino antenado na Rio TV, Bet Nacional não perde nada. Saída de bola da equipe do Amazonas. Para o torcedor ligado, tem um QR Code na tela. Vai sair a equipe do Amazonas. Bola rolando no estádio Bamparabaenão. Clube do Remo e Amazonas, quartas de final da Copa Verde 2024, saída do Amazonas. Já tentou a primeira subida. Recuperação já vem para o Clube do Remo, Jaderson. Traz o Henrique, bola na frente para o Echaporã. Já vai a primeira subida do Clube do Remo. Melhor para a defesa, mas o Henrique já recupera e olha a chapelada para cima do Diego Torres. Bola chega para o Matheus Anjos. Encarou a marcação, dois para cima dele. Vai tentar ainda um escanteio, vai sair o Patrick jogando. Chutão para frente, o Niger já repõe a bola no gramado, devolução para o Rangel, teve que sair no chutão. E a bola vem sendo conduzida pela equipe do Amazonas. Sabe que está sem confiança o Henrique? Tranquilo. Olha aí. Olha aí, replay, hein? Hã? Que isso, hein? Se ele perder o voo amanhã de volta para Manaus, já tem isso aí garantido, esse aviãozinho, né? É, vai dormir aí. Bem quentinho com esse lençol. E aqui vem a equipe do Amazonas. Patrick, cruzamento pro meio. Olha o Jonilson no bate-rebate. O goleiro Marcelo Rangel para fazer a defesa. Faça um golaço na saúde dos seus olhos. Na Vítrea Oftalmologia. Os 100 primeiros cadastrados realizam consultas por um valor especial. QR Code está na tela para você, torcedor. Subida azulina, falta marcada. Para cima do atacante Ribamar. Primeira falta do jogo. Falta para o Clube do Remo jogar para a área. Matheus Anjos. No detalhe, o camisa 10 para fazer a cobrança. Não para um minuto sequer o torcedor azulino de fazer a festa. Expectativa do primeiro gol do jogo. Matheus Anjos. No detalhe, o camisa 10 para fazer a cobrança, já autorizado. Manda essa bola para a área, vem a cabeçada! Silas. Edson Martins faz a defesa no primeiro ataque do Clube do Remo. O Silas encontrou um espacinho no meio da defesa e o Edson Martin atento para mandar essa bola para escanteio, que já vai ser cobrado pelo Clube do Remo. Matheus Anjos, pressão do Leão. Ameaçou o cruzamento curto, vai mandar para a área de novo. Matheus. Chega a defesa, volta para o Jaderson, vem de fora! Venenoso! O chute do Jaderson, mais uma finalização do Clube do Remo. 3 minutos de jogo, o Leão já foi para cima. Peça, fala pro gerente. Rapidinho, eu sei que você ia passar a bola pro Marquinhos, mas aqui teve uma invasão aqui meio que inusitada. Tem um cachorrinho, a arbitragem está só esperando ele se retirar ali do gramado para a gente ter o reinício da partida, tá? Agora tá tudo certo. Tradicional.
Leão. Invasão de campo. O Leão é inclusão. O Leão é inclusão. É. Aí, é. Torcedor de quatro patas, até ele que tá querendo fazer parte desse jogo. Animal! Agora a peça com você colocou, né? O Remo começou muito forte, né? A bola parada é uma alternativa também. Bela cobrança ali do Matheus Anjo na cabeça do Silas, que apareceu como elemento de surpresa ali. Não tem uma envergadura, né, alta, mas aí ele apareceu bem posicionado ali. Bela defesa do Edson Harden. E olha a saída do Amazonas. Sassá pressionado. Essa bola vem e fica pro Jaderson. Trabalha no lado direito com o Silas. Vai tentar um cruzamento na área, buscando o Ribamar. Chega a marcação do Alisson para tirar o Echaporã. Já estava em cima do lance. Mais um escanteio para o clube do Remo. No detalhe, o cruzamento passa no Ribamar. E o Alisson esperto, porque o Echaporã, ó, até agradeceu o cruzamento. E é mais um escanteio para o clube do Remo. Outra vez com o Matheus Anjos. Já autorizado, bola vem para a área. Olha o João Nilson, tenta a cabeçada para o meio. No bate-rebate. Vai sobrando essa bola para o Natan. Procura com quem jogar. Se apresenta o Echaporã, ele prefere o Henrique. Aí o Natan, na qualidade. Tenta para o Echaporã, se enrola na saída da equipe do Amazonas. Mas por último contato do jogador do clube do Remo. Fica lateral para a equipe do Amazonas. Rafael Tavares se enrolou no meio do caminho. A recuperação do clube do Remo já acontece. Henrique para o Jaderson. Passe ficou no meio do caminho. Diego Torres, olha a vontade do Natan. Recuperação para o clube do Remo. Henrique vai virar esse jogo para o Silas. Chega no alto. O Alvarinho, a recuperação ainda é do Leão, com o Tales. Vai mandar essa bola para a área. Com desvio, ela fica na entrada da grande área. Recuperação do Amazonas. Se enrola para a saída, William Fábio. Falta para cima dele. Falta para a equipe do Amazonas. Vamos chegando aos 6 minutos do primeiro tempo. A gente pode dizer que é o primeiro momento sem ser, né, o início do jogo, Marquinho, que o Amazonas vai ter a posse da bola. Exatamente, o Remo fazendo um abafo ali, né, tendo marcação, pressão, controle do jogo, posse de bola e sendo o objetivo, né, o mais objetivo possível para pegar desprevenido aí o setor defensivo da equipe do Amazonas. Remo começa muito bem até o momento. Vai tentando sair o Alvarinho. Chama o Diego Torres. No meio da marcação, outra vez Alvarinho. Aciona o zagueiro Alisson. Na direita, busca a bola o Patrick. Rafael Tavares já ficou na marcação de novo do Henrique. Vai saindo o Leão. Natan na frente para a briga do Ribamar. Melhor para a chegada do Patrick. Bola ainda viva e recuperação do Amazonas. Já para fazer a roubada de bola de novo, o clube do Remo na frente, era buscando o Ribamar. Diego Torres já sai jogando com o Renan Castro. Outra vez Diego Torres, traz o PH para o jogo também. Tenta avançar nas linhas a equipe do Amazonas. Vai tentando atrair o clube do Remo para a marcação. O torcedor já tenta ajudar naquela vaia. Lançamento vem para a área. Silas. Atirada. E o Jaderson, quando tentava sair jogando, recebe o contato no meio. Falta para cima do jogador azulino. Falta para o Leão. Durante o nosso pré-jogo, o Marquinhos falou dessa entrega do Silas de ajudar. Um cara que se encaixou muito bem nesse grupo. Olha onde ele estava para cortar a bola, né, Marquinhos? Exatamente. O Remo sem a bola, Pugir. Quando a bola para, né, que o Remo não consegue pressionar essa bola, não consegue recuperar essa bola, o Remo fecha no 4-4-2, numa linha de 4. E aí o Silas, ele tem que vir. Quando o Renan Castro se projeta, ele tem como obrigação acompanhar o lateral esquerdo e ele estava lá para cortar essa bola. Essa bola foi jogada na frente buscando o Mantuan. Recuperação azulina, mas é o Amazonas quem vai roubar e devolver essa bola para a defesa.
outra vez para a saída, o Renan Castro. Silas já tenta preparar ali um bote. O lançamento foi feito, a recuperação do clube do Remo já acontece. Outra vez a bola ficou um pouco mais forte para o Chaporã. Outra vez a equipe do Amazonas vai tentando sair. O clube do Remo fecha suas linhas. Tenta fazer aquela marcação um pouco mais alta, vai complicar a saída. Alvarinho, aí, sem certo. Opção, na forçada de bola. Vai ficando essa lateral para o clube do Remo. Deixa eu te trazer uns números aqui. Baenão no olhômetro, Bessa. Digo que tem de 10 a 12 mil torcedores. Lotadinho, gostoso, daquele jeito que a gente gosta. E na nossa transmissão, de forma simultânea, 87 mil pessoas. Vamos na busca dos 100 mil. 100 mil de forma simultânea. Então vai deixando o teu like, te inscreve no nosso canal e vem fazer parte desse jogão de bola com a gente. Pela direita vem o Silas. Cruzamento para a área de novo. Alisson para tirar, recuperação. Vai ficar de novo para o Leão. Olha o Thales. Tenta o passe na frente, buscava o Silas. Recuperação acontece mais uma vez. Jaderson. Chama a Liger para jogo. Vai tentar o lançamento para o Ribamar de cabeça. Martin faz a defesa. No lançamento do Liger. O Ribamar aparece por trás da marcação. Mas já tinha até a indicação de um impedimento, mas a presença do Ribamar. Mais uma vez o Edson Martin tirando o gol do clube do Remo. Mais uma chance azulina. O torcedor gosta, o torcedor levanta o tom de voz a cada lance do clube do Remo. Aqui mais uma falta para cima da equipe do Amazonas, para cima do Rafael Tavares. E o passe do Ninja, né? É aquele zagueiro pré-construtor da equipe do clube do Remo, um jogador muito bom tecnicamente, que tem, né, essa qualidade, que tem esse bom passe, tanto na vertical como na diagonal. Ele encontra ali o Ribamar, mas ele estava um pouco adiantado nessa. Aqui o Renan Castro tentava avançar para a equipe do Amazonas. Diego Torres. Bola mais atrás com o PH. Aciona o Alisson. Vai girando bola, Patrick. Tenta o lançamento para dentro da área. Vai tranquilo. O goleiro Marcelo Rangel. Com a bola o Natan. Chama o Ribamar para jogo. Faz o pivô. O Rafael Tavares já recupera. Guilherme Mantuan. Aí o Chaporã de novo. O clube do Remo com a posse de bola. Henrique já viu a passagem do Ribamar. A bola foi forçada na frente para ele. Ribamar consegue ainda. Com a perna direita. Jogou para o Matheus Anjos. Passa um pouco dela, mas ainda recupera. Vai para a jogada individual. Matheus. Chega a marcação para cima dele. E a arbitragem vai dando só tiro de meta para a equipe do Amazonas. Na bronca do Matheus Anjos. Outra vez no replay, tentou a saidinha ali. Teve um contato pequeno do Renan Castro, hein? Mas agora é interessante o recurso que ele tem, o Matheus, né? Aqui foi o lance que foi bem pertinho da gente, parece. O fato tem um toque, um desequilíbrio, mas assim, no curto espaço, ele consegue se enrolar sempre algum lance para que ele possa se sair da marcação. É, tem sido a característica atuante. Mas é isso, né, Bessa? Jogador de qualidade, ele encontra espaço onde não tem espaço. Então ele tem que criar um espaço onde não tem. Tem sido o perfil do Matheus Anjos com a camisa azulina. Outra vez vem para a saída de bola o Amazonas. Diego Torres, bola mais atrás. Alvarinho vai tentar o lançamento buscando o Patrick. Rafael Tavares já se apresenta. Mantuan, bola mais atrás, se atrapalha outra vez o Amazonas na saída, mas ainda tem a posse de bola. Aí Diego Torres. Do PH para o Guilherme Mantuan.
trazendo a equipe do Amazonas de novo pro ataque. Mantuan. Patrick. Rafael Tavares tenta o toque. William Barbie consegue essa bola, ainda chega pro Mantuan. Na frente, olha o Patrick. Vai para dentro da área, o Patrick tentou o cruzamento, melhor pro Liger. E do Liger pro Echaporan, que tenta a saída pro clube do Remo. Jaderson faz a proteção, Liger teve que sair jogando com o Rangel. De lado pro Natan, se enrolou na saída. Olha o Patrick, faz essa bola chegar pro Diego Torres com desvio. Amazonas, Diego Torres, aproveitando a bobeada e o desvio na marcação para abrir o placar aqui no estádio do Paramaenão. Outra vez no detalhe a saída de bola do clube do Remo, cruzamento do Patrick e o chute desviado na marcação vai para o fundo do barbante, abre o placar a equipe do Amazonas. Futebol, às vezes, Marquinhos, é castigo, né? Em alguns momentos. Clube do Remo de um jogo tão bem até aqui. Numa primeira finalização, podemos dizer assim, a gol da equipe do Amazonas. 1-0 para a equipe visitante. 1-0 para o Amazonas, uma equipe que estava tendo uma posse de bola, não tanta intensidade, né? Aquela posse de bola preventiva, mas foi dando espaço, o Remo foi baixando a linha, ele foi aproveitando. E aí, numa bola para o Natan, é aquilo, né? O próprio Marcelo teve a oportunidade de dar esse bicão para frente. Ele preferiu dar para o Natan, que era para fazer isso. Porque a marcação estava alta, eles tinham acabado de perder a bola, o Remo tinha acabado de recuperar a bola. Então estava todo mundo em cima, todo mundo dentro da área praticamente. E aí o Natan telegrafou a jogada, né? Bola aberta. Vem o clube do Remo pro ataque com o Ribamar. Leva para o fundo, cruzamento vem para a área buscando o Silas. Passa dele. Foi conduzido por ali pela defesa, sai o Diego Torres. Mantuan, olha o Renan Castro, se enrolou. Olha o Jaderson, chega essa bola para o Matheus Anjos, vai tentar o cruzamento para a área, chega a defesa com o Alisson. Olha o Natan, foi para o duelo no mano a mano, aí a marcação da falta por parte da arbitragem, falta do Natan. Na subida azulina, na primeira resposta do clube do Remo, no detalhe. O lance do Natan. Bessi Marquinhos, eu queria contextualizar aqui, porque esse cenário, esse filme já aconteceu no Campeonato Paraense, do Remo sair atrás aqui mesmo, dentro do Baenão, pegando gol, mas naquelas ocasiões o time não sentiu, né? E continuou indo pra cima na busca pelo gol. Interessante que quando saiu o gol, a torcida mesmo reconheceu o bom momento da equipe, cantou pra não deixar esses jogadores desanimar. E a prova é que logo no lance seguinte o time já tá no ataque de novo. Bora, Leão, pra cima! Pra cima, clube do Remo é o que pede o torcedor azulino nas arquibancadas do Banco Parabainão e também aqui no nosso chat da Remo TV Bet Nacional. Vem outra vez pro ataque a equipe do Amazonas. William Barbio tentou passar, chega a marcação pra cima dele e a lateral fica pra equipe do Amazonas. Passa um golaço na saúde dos seus olhos. Na Vítria Oftalmologia, os 100 primeiros cadastrados realizam a consulta por um valor totalmente especial. QR Code está na tela para você, torcedor, para mais informações. E aí, Bess, como o Pugê falou, né? O Remo ele continua do mesmo jeito. Isso é importante porque mostra que o time absorveu, né, essa falha, esse erro, deu a oportunidade para o adversário, né, sair na frente. É, e segue trocando passes a equipe do Amazonas. Chega essa bola outra vez no Diego Torres, autor do gol. Bola vem para o Renan Castro. Chegada da recuperação, na chegada da defesa azulina. Vai trocando passes, Henrique. Thales e Silas. Bola vem para ele, Silas. Marcação do Diego, chega o Renan para apoiar. Mas a posse de bola ainda é do clube do Remo. Acho que deu para ouvir, hein? O Diosnel Burgos orientando. Ele quer o Matheus um pouquinho mais avançado. Para ele, o Matheus estaria um pouquinho recuado. Até para ajudar nessa segunda bola, sempre que for lançado aqui.
E vai justamente para pressionar essa saída de bola o Matheus Anjos. Alvarinho. Chega o Jonilson. E o Jaderson para recompor para o clube do Remo. Olha o passe na frente do Níger. E Chaporã. A posse de bola do clube do Remo segue sendo um dos principais fatores dessa primeira etapa. Aqui o lançamento do Thales. Vai ficando mais para o goleiro Edson Martin para fazer a defesa. A intenção foi boa, Bess. É. Só que ela foi muito fechada. Era para ser um pouco mais aberto, mas a intenção foi boa, a movimentação do Silas, é só caprichar no passe. No próximo sábado, dia 23, na Dubai Eventos, tem Xande de Pilares, Papo em Off, nosso tom irreverência Pino, pagode do Mirim e vem pro rolê. Esse é o papo, é o evento que acontece por lá. 20% de desconto pro sócio torcedor adimplente. Olha a saída de bola errada da equipe do Amazonas. Vai ficando essa bola para o Ribamar. Jogou para a perna esquerda ainda. Ribamar na finalização. Fica na defesa. E tem escanteio mais uma vez o clube do Remo. Nas poucas chances que essa bola chega para o Ribamar. Ou um passe, uma tentativa de finalização. E outra vez, uma bola parada para o clube do Remo. Para buscar esse empate. Ribamar, Ligier, Jonilson, Silas. Todo mundo na pequena área até o Chaporã. No meio da confusão. Já autorizado o Matheus Anjos. Vai jogar essa bola no meio. Olha o Ligier. Sai o goleiro Edson Martin. Mas a bola volta e é do clube do Remo. Henrique. Vai tentar o lançamento buscando o Silas. Ganha no alto. Mas a bola fica para a equipe do Amazonas, que vem para tentar levar essa bola para o ataque. William. Sai jogando agora o PH. Deixou o espaço para ele. Trouxe o Alvarinho. E agora o Diego Torres. Vai tentando sair do campo defensivo o Amazonas. Outra vez o clube do Remo tentando se reorganizar defensivamente. 21 minutos dessa primeira etapa. Saiu na frente a equipe do Amazonas. Alvarinho. Com pouco espaço consegue fazer essa bola chegar no Renan Castro. Mas a recuperação azulina já vem. Mais uma vez, Henrique. Pra sair em velocidade, Henrique. Passe na frente buscando o Chaporã. Vai sair cara a cara com o goleiro Edson Martin. Melhor pro goleiro da equipe do Amazonas. Na leitura da jogada. Que visão do Henrique, hein? Belo passe por elevação, né? Viu a movimentação. Passe certo, mas aí o goleiro Edson Martin muito atento, muito ligado na jogada. Deu uma ali de líbero e tirou a bola. Ainda a equipe do Amazonas, PH, tentou esse passe na frente, buscando o Sassá, recuperação do clube do Remo, já vem de novo. Ribamar tentou o domínio, chega a marcação do Alvarinho para cima dele, a posse de bola mais uma vez é para o clube do Remo. Duas informações importantes aqui, Bressa, para você, de que nesse momento somos 108 mil pessoas de forma simultânea assistindo essa transmissão e no sábado, no final de semana, vai lá você? Vem aqui o William Barbio. Trabalhando com o Rafael Tavares. Bola chega para o Patrick. Outra vez subindo a equipe do Amazonas. Mantuan tenta o cruzamento para o meio. Olha o Patrick. Se enrola na marcação. Melhor para o Natan. Na saída de bola. Mais uma vez. Natan. Essa bola fica no meio do caminho. Mantuan tenta o cruzamento para a área. Olha o Sassá. Chega o Thales. Para tirar essa bola. Em cima do lance. E agora uma preocupação para cima do lateral direito azulino, né? Cabeça com cabeça, ele e o atacante Sassá. E ele teve que fazer isso, viu? Ele teve que fazer isso porque por trás dele já vinha o Sassá, né? Para dar a flechada, né? Que é a sua principal característica, o cabeceio. Por trás dele, e aí ele teve que meter a bola. Vamos ver o lance aí. Aí não foi nada em cima do Natan. Natan, mais uma vez, perde uma bola onde ele poderia tirar essa bola. E aí, ó. E não tinha como o Sassá crucial frear, né? Crucial. Isso, não tinha como o Sassá frear, porque o Sassá já tá vindo, ó.
Já tá vindo pra finalizar, pra acidente dar uma fechada. De trabalho, né, Marquinhos? Exatamente, exatamente. Agora aquilo, né, Puxa, aquilo que você falou da torcida, do Remo não perder a postura, levou o gol e tudo. Mas você não pode estar dando oportunidade, porque são jogadores que eu falei no pré-jogo e a gente sabe, né, o material humano, né, é muito bom da equipe do Amazonas. Então se você não jogar com seriedade ali atrás, tá? Saber que ali atrás você tem que fazer o simples, você tem que tirar a bola do seu gol, de perto do seu gol, pô, vai acontecer o que aconteceu. Então já aconteceu o primeiro gol, se não se alertar, se alguém não chamar a atenção do Natan, que isso aí faz parte. Às vezes o treinador tá muito fora, mas vai o jogador, ei, aqui, joga lá na frente, joga lá pro Echaporã, joga lá pro Ribamar, tira a bola daqui do perigo, entendeu? Então tem que ficar atento, porque já deu uma mancada, o Remo tá perdendo porque deu o gol, né? Sem tirar o mérito, claro, da equipe do Amazonas, que é... E do Diego Torres ali, que foi o cara que conseguiu roubar, fez a leitura, viu que o Natan não ia dar o chutão, que ia dar o corte, né? Mas aí tem que ficar atento, não pode errar novamente, porque senão vai acontecer mais um gol e aí vai ficar mais difícil ainda, com 2-0. Saída de bola de novo do clube do Remo, bola atrasada pro goleiro Marcelo Rangel. E o Thales vai voltando. Uma toquinha de natação, viu, Bessa? É, teve um sangramento, um rápido departamento médico do Remo já procurou estancar ali. Tá tudo certo com o jogador já em campo. Aí então, informação. Agora que eu reparei, uma toquinha realmente pro retorno do Natan. Aliás, do Thales, lateral direito do clube do Remo. Aí, trocando passes na defesa da equipe do Amazonas. Essa pausa foi até um... importante pro G, pro isso. Mourinho dar uma conversada, uma alertada, uma chamada de atenção por aí, hein? Verdade, deu para perceber que ele chamou aqui os mais próximos, no caso, no setor ofensivo do Remo, mas um que ele bateu papo pessoalmente foi o Ribamar, né? Ele pedindo um pouquinho mais de movimentação, tá gostando da postura, mas pediu, vai, tá valendo, tá olha valendo. Essa bola pro Matheus Anjos, bolão, vai ficar cara a cara com o goleiro, Matheus Anjos pro Echaporã! Echaporã faz e me abraça, é o gol de empate do clube do Remo, o Leão foi pra cima, respondeu e o Echaporã tranquilão pra mandar pro fundo do barbante, empatando o jogo, e justiça seja feita, Marquinho, o clube do Remo tava merecendo esse gol muito antes, hein? Com certeza, Bessa, o clube do Remo tava merecendo sim, foi por um vacilo que acabou saindo atrás, e aí o Remo com a mesma intensidade, com a mesma pegada, né, tentando de todas as formas envolver a equipe do Amazonas e conseguiu um passe do Jonilson, o passe acreditado do Jonilson consciente, né, e aí a zaga do Amazonas dá uma cochilada. Eu vejo que, na minha opinião, tanto o Alisson como o Patrick, mais lá embaixo, dava condições para o Matheus Anjos, que aí teve todo um terreno, teve todo um espaço para justamente finalizar ou dar o toque para o Echaporã. Vai lá, Bessa. Lá vem o Matheus Anjos de novo, tentou esse passe na frente para o Ribamar. Melhor para a marcação da equipe do Amazonas, que vem para o ataque de novo. Diego Torres. Consegue essa bola para o Renan Castro. Vai tentar o cruzamento, Thales para cima dele. E olha, tem que se destacar que o Remo não está só com 11 em campo, viu, Marquinhos? O torcedor tá marcando também. Muito, muito. Cara, a torcida do Remo hoje, como sempre, na verdade, mas hoje ela tá entendendo o que aconteceu. Vou até considerar como uma fatalidade, um erro ali na saída de bola, mas ela tá comprando a ideia do time dentro de campo, que tá correndo mesmo, vendo a cada bola como um prato de comida, Bessa. Ou seja, um tá comprando a ideia do outro, né? Exato. Porque a torcida também, ela tá sendo reflexo daquilo que ela tá vendo dos jogadores dentro de campo. O time duelando bastante, com muita agressividade e intensidade. É um aceno à união sinistra, clube do Remo e torcedor. Mais uma vez, para forçar principalmente um passe errado, assim como foi nesse lance.
do PH. Isso se estende também à nossa transmissão, porque nesse momento, olha só, eu vou ficar fazendo questão de ressaltar, até para dar um pouquinho de inveja em certas pessoas, porque nesse momento somos 114 mil torcedores de forma simultânea. E no final de semana vai ter transmissão ao vivo, tá? Eu já aproveito para dizer ao torcedor do Remo, teremos transmissão ao vivo com imagem. Olha o Patrick tentando o lançamento, essa bola fica para o Tavares, tenta o giro, vai para a linha de fundo. E ó, vai pintar o primeiro amarelo do jogo, hein, pro Echaporã, por alguma reclamação um pouco mais acentuosa, podemos dizer assim, para cima do Sávio Pereira Sampaio. O primeiro amarelo do jogo, então, pro autor do gol do clube do Remo, o 27, Echaporã. E aí, Bessa, só complementando ainda sobre a questão do gol, o Matheus Anjo, ele vai numa direção que, tipo assim, fecha um pouco para ele, né, o gol, né? Até porque pelo bom posicionamento do Weston. Deixa eu fazer o simples, deixa eu dar para quem tá com o gol aberto completamente. E aí o Echaporã, bem aberto lá, conseguiu receber essa bola, completar e empatar a partida. Para colocar mais fogo no duelo, o clube do Remo chega ao empate. Aqui tentava subir o William Barrio. Melhor para a chegada do zagueiro João Nilson. Vem para fazer a cobrança o Renan Castro. 29 minutos e meio dessa primeira etapa, clube do Remo 1, Amazonas também 1. Cruzamento vem para a área do Renan Castro. Níger, William Barbio tentou essa bola no Sassá, vai ficando pro Diego Torres, vem um chute, Marcelo Rangel para fazer a defesa pro clube do Remo. Uma excelente leitura de finalização que veio do Diego Torres. E já quebra essa bola na frente. Tome briga do Ribamar para ele mesmo. Foi para cima do Alisson sem massagem. A arbitragem vai pegar uma falta para cima do Ribamar. Não sei não a coragem do Alisson para ver um caminhão na sua direção, que é o Ribamar, e foi lá pro duelo. São duas carretas, viu, Bess? Agora, assim, pro G, Bess, o Marcelo Rangel ficou. Viu que quebrou? Tem que se aproximar. Echaporã tem que aproximar, Silas tem que aproximar, Matheus Anjos tem que aproximar. É aquilo que o treinador pediu, Matheus, mais perto do Ribamar, mais perto do Ribamar. Então ele estava isolado, ele estava sozinho. Então é importante, essa bola viajou para justamente ele ganhar a primeira bola. Tem que ter jogadores próximos para, de repente, o Remo ganhar também a segunda bola. Faça um golaço na saúde dos seus olhos na Vítrea Oftalmologia. Os 100 primeiros cadastrados realizam consulta por um valor especial. Ó, para quem acessar o QR Code que tá aí na tela, vai ficar por dentro de tudo. Vai pressionar a saída de novo o clube do Remo. Alvarinho faz essa bola chegar no Sassá. Já vira essa bola no Patrick. Acha o Rafael Tavares no meio. Diego Torres. PH e Diego Torres trocando figurinhas no meio campo. Até essa bola chegar na direita para o Patrick. Outra vez tentando subir a equipe do Amazonas. Vai tentando equilibrar a posse de bola nessa primeira etapa, que foi praticamente absoluta do clube do Remo. Diego Torres faz essa bola chegar outra vez no Diego, aliás, no Rafael Tavares. William Barbio. Renan Castro joga essa bola mais atrás. O Rafael teve que atrasar essa bola para o Alvarinho. Vai tentando outra vez atrair o clube do Remo da sua linha defensiva, a equipe do Amazonas. Acionado Alvarinho para o William Barbio. Faz a bola chegar no PH. De volta para o William Barbio. Tentou clarear, o chute vem de fora. Marcelo Rangel faz a defesa de novo, o goleiro do clube do Remo. E olha o Natan aí. Boa, moleque, bora. Para recuperar esse rebote para o clube do Remo. Fecha o espaço para cima dele. O Niger já foi acionado. Já chama o Thales.
com espaço, vai levando o Thales. Abriu para ele, ele foi levando. Chama o Silas para jogo. Pede aproximação de alguém. É o Jaderson que tenta trazer o Níger para participar da jogada. Bola chega de novo no Natan. Para cima do Diego Torres. Passou do primeiro Natan. Vem o cruzamento para a área. Buscava o Ribamar, melhor para o goleiro Edson Martin. Torcedor que se liga na Remo TV, Bet Nacional, não perde nada no canal oficial do clube do Remo. Torcedor, lembrando que essa transmissão é exclusiva da Remo TV Bet Nacional, hein? Se tiver Pix na tela, se tiver pedido aí de dinheiro para você assistir Remo e Amazonas, é golpe, hein? Vem pro YouTube, vem pra Remo TV Bet Nacional, que aqui a transmissão é com qualidade, Full HD para você. E claro, né, com o Marquinhos Belém, com o Diogo Pugê nas reportagens, comigo na narração, não caia em golpe, hein? Se tiver aí na página, no Facebook, no YouTube, em qualquer outro canto, pedindo dinheiro para você para assistir Clube do Remo em Amazonas, é golpe. Vem para Remo TV Bet Nacional para acompanhar a partida com a gente. No momento em que o jogo vai ser parado pro... Vou te contar o que vai acontecer aqui, Beto. Diga para mim. O Alisson tá com o uniforme rasgado. Então ele não pode ficar assim no gramado. Aí ele, para substituir aqui o gramado, até no gramado, até para buscar um outro material para ele, o goleirão, sabendo que o time dele ia ficar com um jogador a menos, pegou e se jogou lá. A arbitragem já chegou, disse que não vai aceitar esse comportamento. É para ele levantar que ele vai reiniciar a partida. A malandragem também acontecendo na Copa Verde, vai ser amarelado o goleiro Edson Martin. Isso, porque o árbitro sabe que é a estratégia dele, né? Até a comissão técnica do Amazonas pegar o outro uniforme pro Alisson. Então ele que se levante e jogue. Aí a galera começa, ó. Vamos subir o som. É, mas o Sábio Pereira tava muito atento, né? Não caiu na dele, deu o cartão amarelo. E eu tô torcendo para outros jogadores do Amazonas irem lá reclamar para o amarelo cantar solto, assim como o uniforme da Onça. Mesmo assim colou, viu? Porque deu o Alisson certo, já tá com a camisa aqui para entrar para a partida, né? Né, Pugil? Verdade, agora ele tá aqui na beira do gramado já pedindo autorização, quarto árbitro checando se tá tudo certinho, já vai ser autorizado e o Amazonas novamente com o Onça. Jogo retomado aqui no Bamparabaenão. Saída errada mais uma vez da equipe do Amazonas. Vem para reposição Thales. Procurando com quem jogar. Vai tentar essa bola no Ribamar. Foi pro duelo com o Alvarinho, Ribamar. Ainda ele na perna direita. Dois jogadores para cima do camisa 9 azulino. Ficou na linha de fundo, mas a bola é da equipe do Amazonas. Rafael Tavares tentou o passe. A marcação do João Nilson para cima dele. A posse de bola vai ficando para a equipe do Amazonas. Outra vez, Renan Castro. Aí, Guilherme Mantuan atrasando essa bola pro PH. Já viu o Diego Torres lá no lado para sair jogando. Com mais liberdade agora o Guilherme Mantuan. Chama Rafael Tavares. A marcação azulina já começa a apertar para cima dele. 37 minutos dessa primeira etapa. 1-1 para clube do Remo e Amazonas. É a Copa Verde 2024, na sua fase quartas de final. Olha o Patrick, tenta o cruzamento com o Diego Torres. Aí a bola fica fácil para a chegada do Marcelo Rangel, que já vai mandar essa bola no Ribamar. Como bem mencionou o Marquinhos, tem que se aproximar alguém quando o Ribamar estiver pressionado. Dois, três jogadores para cima dele. E a posse de bola outra vez para a equipe do Amazonas. Claramente o que aconteceu no lance anterior, Marquinhos. O Ribamar outra vez recebeu sozinho. A aproximação demorou um pouquinho. E a recuperação vem para a equipe do Amazonas, que sobe outra vez com o Patrick.
William Barbio. Teve que sair um pouco da entrada da área para jogar com Rafael Tavares. Tenta cruzamento para a área, bola volta para o Mantuan, mas já vai ter um impedimento marcado no lance do Rafael Tavares. Posse de bola para o clube do Remo. Destacamos ainda há pouco a questão da camisa por parte do Amazonas. Lembrando que no dia 5 agora, no dia 5 de abril, teremos o lançamento do novo manto azulino para a sequência dessa temporada. Então já deixa aí reservada essa data na sua agenda. Dia 5 de abril, lá no Barca, que é aquela casa de show aqui no centro de Belém. Teremos atrações, pagodinho, música para todos os estilos, gostos. Enfim, está todo mundo convidado. Vamos fazer juntos uma grande festa. Programação completa. Aos poucos, a nossa assessoria vai estar divulgando na nossa rede social, Instagram, Twitter, o que é o X agora, né? Facebook, enfim, todas as redes sociais do clube. É, eu já aproveito para convidar você, torcedor, a seguir as redes sociais do mais querido, @ Clube do Remo no Facebook, no X, o antigo Twitter e no Instagram também. Tudo do Clube do Remo na palma da sua mão. Falta marcada para cima do Jaderson. Peça, sobre essa quebrada de bola do Marcelo Rangel que você falou, identificou mais uma vez, os extremos têm que espetar, tem que sair com velocidade, o Chapuran tem que sair, né, o Silas tem que sair, para justamente essa bola ser quebrada do lado, nas pontas, que é para dar tempo da galera se aproximar um pouco mais. Aqui vem João Nilson, buscando o Ribamar outra vez no ataque, até sobe, mais que a defesa, mas fica fácil para a defesa do goleiro Edson Marden. Já sai ligando o Patrick. Bola jogada mais atrás. Outra vez o Edson Marden tem que sair no chutão. E chutão errado. Bola vem para o Henrique. Na frente para o Chaporan. Um pouco avançado, segundo a arbitragem. Impedimento marcado para cima dele. Torcedores passam um golaço na saúde dos seus olhos. Na Vítrea Oftalmologia, os 100 primeiros cadastrados realizam uma consulta por um valor especial. QR Code está na tela para você aí da Vítrea Oftalmologia, para ficar atento aí sobre tudo para melhoria dos seus olhos. Olha o Amazonas tentando mais uma vez jogar essa bola para o ataque. Recuperação azulina. No pé de canha do meio campo, vai sobrando pro Henrique. Outra vez com velocidade, o tapa na frente, buscando o Ribamar. Vai ficar cara a cara, Ribamar. O chute vem, Gol! É do Remo! Camisa 9 estava brigando demais no jogo. E aos 41 ele vai lá, cara a cara com o goleiro. E que passe do vigia, hein? O Ribamar não desperdiça e põe o clube do Remo na frente. 2-1 pro Leão, Marquinho Belém. O Henrique é um jogador diferente, né? É aquele primeiro homem do meio de campo, muito moderno. Não é aquele cara que pega a bola, já recuperei, deixa eu entregar logo aqui. Não, eu vou conduzir e eu vou dar o passe, porque eu também tenho essa qualidade, eu tenho essa força, né? Eu tenho essa visão de jogo. E aí ele esperou só a movimentação do Ribamar para meter um 3 dedos, né? E aí a bola caiu no pé certo de um atacante que está incomodando desde quando começou o jogo, está brigando, está lutando muito, está dando muito trabalho, tanto para o Alisson como para o Ivan Alvorinho. E aí o Ribamar foi premiado, né? De tanta luta, de tanta batalha. Égua, eu merecia receber uma bola para mim, né? Ter uma tranquilidade para finalizar. As outras estavam vindo muito brigando, um na sobra, um duelando. E aí ele entrou e fez o segundo gol, o Remo virando a partida, viu, Bessa? Jogador com fama de marcar gols em jogos importantes. Ribamar, esse é o 9º jogo dele com a camisa do Leão. Tinha marcado só um até agora.
Agora é o segundo. Você é bom de trap, Bessa? De funk, assim, de dar aquelas batidas ou não? Não muito, não muito. Daqui a pouco a gente vai ensaiar no intervalo, vai lá. Aqui vem o Rafael Tavares. Bola chega pro Sassá, finalização vem, a bola bate na trave. Volta pro Diego. Jaderson em cima do lance para evitar a finalização. Pressão da equipe do Amazonas. Foi o Natan só no corpo, hein? E foi ali, botou moral na casa. E que raça mostrou o Natan nesse lance. A recuperação é do clube do Remo. E, ó, é mais um que mostra que não se abateu, né? Porque no lance do gol do Amazonas, uma falha, mas aí já mostrou depois uma personalidade, dá carrinho, tá brigando por toda a bola, sabe do erro. Mas só para recuperar, nada melhor do que o desempenho lá dentro do campo. Foi só um deslize, Diogo Puget. Por aqui o Diego tentou avançar, o passe ficou no meio do caminho. Mas o William Fábio consegue a recuperação. Outra vez a equipe do Amazonas. Vamos nos aproximando do finalzinho da primeira etapa. Rafael Tavares. Tá? Mais 5 minutos então nesse primeiro tempo. O Rafael Tavares recebe a falta, tem dois jogadores no chão, a arbitragem está deixando o jogo seguir. Quer jogo, o árbitro mandou os dois se levantarem e não vai parar não. E não dá nem para dizer que é cera, né? Porque o choque foi tão forte que os dois ficaram machucados. Então essa é a bronca da comissão técnica do Remo aqui, pedindo para paralisar o jogo, assim também como a comissão do Amazonas estava pedindo. É, e vai parar nesse momento o jogo para o atendimento duplo, tanto do Jaderson quanto do Rafael Tavares. Bessa, ainda há pouco eu tentei trazer esse recado de forma mais tranquila, só que o jogo estava tão movimentado e agitado que eu não consegui passar direito o recado. Mas a notícia, a informação é a seguinte: numa parceria entre Remo TV e a TV Onça, que é a TV do Amazonas, foi feito um acordo para que no jogo de volta também a gente tenha, eles estão tendo um sinal lá, né? Mas que no jogo de volta a gente tenha aqui. Então, no sábado, o torcedor azulino já pode se preparar, programar aí, botar aquela cervejinha para gelar, comprar carne pro churrasco, porque transmissão do jogo da volta com imagem também na Remo TV, tá? Já pode ficar despreocupado, que a gente vai te mostrar tudo. Convite feito então pro torcedor. Lembrando que estamos no jogo da ida, quartas de final da Copa Verde 2024. Jogo da volta no próximo sábado, como bem citado pelo Diogo Puget, às 17 horas. Amazonas e Clube do Remo, jogo que acontecerá lá na Arena da Amazônia. Jogo retomado para a equipe manauara. Chega nos pés do Patrick. Tentou fazer a jogada individual, prefere jogar mais atrás. Ivan Alvarinho. Trabalhando bola com o Renan Castro. Diego Torres se apresenta, mas o Renan Castro rouba essa bola do Thales. PH. Já aciona o Patrick do lado direito. Outra vez a bola chega no Patrick. Sempre acionado nos ataques pelo lado direito da equipe do Amazonas. E olha o Henrique, chega para acabar ali com a brincadeira. A bola ainda é da equipe do Amazonas. 46, quase 47 nessa primeira etapa. Arbitragem prometeu o jogo até os 50. Ivan Alvarinho, outra vez a equipe do Amazonas tentando subir para o ataque com Diego Torres na frente. Olha o Jaderson, se apresenta, faz a marcação, a cobertura. Olha o Silas, para cima da marcação, tenta o passe na frente para o Thales. Recebe os aplausos da comissão técnica do clube do Remo. Incansável e imparável o Diosnel Burgos, auxiliar técnico do Gustavo Morínigo. Até porque, Bessa, para quem ainda não conhece o nosso novo treinador, como que eu digo que ele tem pouco tempo ainda de casa, menos de um mês, inclusive, ele trabalha com uma espécie de fichário, uma prancheta que ele vai anotando tudo, para que no intervalo ele possa... Vai lá. Lá vem o clube do Remo de novo. Olha o Matheus Anjos, cruzamento vem para o meio, tentou o passe! E a finalização do Chaporã. Reclamação de um contato dentro da área. Ficou na bronca, enquanto isso vem o Diego Torres.
para a equipe do Amazonas. Todo mundo atento, bola vem para a área. Dominou no peito, Sassá foi no duelo. Dois para cima dele, melhor. Para a chegada do Liger. Olha o Silas. Tentando jogar essa bola na frente. Outra vez a equipe do Amazonas. Renan Castro. Diego Torres chama a falta. O Jaderson sinaliza ali que foi na bola. Porém, a arbitragem entende como faltoso. Mais uma vez o lance aí do Echaporã. Ó, oh, não sei não, pra hein, Marquinhos? Pra mim é pênalti. Não, pra mim eu não tenho dúvida também. Pra mim é pênalti. Braço aberto. Braço aberto, ó. Aí depois que ele dá o migué de jogar o braço pra trás. Todo mundo viu o lance, arbitragem manda seguir. Por isso mesmo a reclamação do torcedor, da comissão técnica até do Echaporã. Vida que segue, falta para a equipe do Amazonas. Renan Castro vem para fazer a cobrança, já autorizado. Manda para a área, o desvio vem do Rafael Tavares, está vivo essa bola ainda! E o Alisson se enrola todo para fazer a finalização. Vai para a linha de fundo, um susto no finalzinho dessa primeira etapa. Nesse minuto final de primeiro tempo. Deu mais um, tá? Ah, então mais um minuto. Apesar do desvio ali, Bessa, e do impedimento, mas não pode o jogador aparecer sozinho ali para cabecear. Né? Ali cada um tem que pegar o seu e ir até o final. Porque são esses detalhes aí que às vezes você acaba perdendo uma partida. Então tem que ficar atento na bola parada. Mais um minuto para essa primeira etapa. Vamos até os 51 minutos. Olha o duelo do Jonilson com o William Barrios. Sem brincadeira. O lateral azulino. Manda essa bola para a lateral. É. O William Barbio ficou puxando a camisa do Thales. Acho que queria de presente o manto azulino para ele. A arbitragem entende como faltosa a jogada. E a posse de bola vai ficando para o clube do Remo. Último minuto dessa primeira etapa. O clube do Remo vai vencendo pelo placar de 2-1. De virada e a arbitragem vai apontar um amarelo para o Marcelo Rangel. Entendeu que a gente estivesse demorando, né, para fazer a reposição, sendo que o Remo quer mais jogo porque quer aumentar essa vantagem. É isso aí, ele enxergou, né? Assim vem o clube do Remo pro ataque. Vai ter que sair o Patrick no chutão. Olha a trombada do Natan para cima do Rafael. Valendo tudo isso, Natan. Olha o Natan de novo para cima. Vai tentar o cruzamento para área. Chega o Alisson para tirar essa bola dali. No momento em que aponta o centro do gramado. Fim de papo nesse primeiro tempo. 2 para o clube do Remo. 1 para a equipe do Amazonas. Vitória azulina momentaneamente. O Leão que se apresentou muito bem nesse primeiro tempo, hein, Marquinhos? Muito bem no primeiro tempo, né? Apesar de ter saído atrás aos 14 minutos com o gol do Diego Torres, né? Um vacilo lá atrás e tudo, mas o Remo não baixou a cabeça. Foi algo que o Puget lembrou, que já na temporada o Remo saiu algumas partidas atrás, mas continuou buscando o empate, o resultado, com intensidade, agressividade, né? E aí a torcida também percebendo isso, foi incentivando, e aí os jogadores aos poucos começaram a se recuperar, voltou a confiança novamente, não deixou a peteca cair, conseguiu empatar e virar a partida. Tá vindo aí o Matheus Anjos bater um papo com o Puget, depois a gente conclui. Tá aqui, tá chegando aqui a fera. Vamos ficar posicionado pra lá pra ver se uma das nossas câmeras consegue pegar. Fala desse primeiro tempo onde o Remo saiu atrás. A gente sabe que isso, a gente mexe um pouquinho com a equipe. Mas o que a gente viu, um Remo que não se abateu e conseguiu a virada ainda nesses primeiros 45 minutos. Boa noite. É, acho que você, o que você falou. A gente mostrou nossa força. Porque não é pra qualquer um sair atrás e já reverter logo no primeiro tempo. Eu acho que a gente sabia do nosso propósito, do nosso foco. A gente conseguiu reverter. E só o primeiro tempo, acho que a nossa equipe, se ficar um pouquinho mais com a bola, evitar chutão, sair jogando, acho que a gente tem tudo para continuar fazendo gol e tentar criar uma vantagem maior. É porque se trata desse primeiro tempo da decisão aqui, né? Então tem que construir uma vantagem maior possível. Sim, o importante é vencer, né? E se conseguir construir uma vantagem com mais de um gol, eu acho que é melhor ainda, porque daí no segundo jogo a gente consegue
consegue administrar melhor. Beleza, irmão, vai lá. Vai ter o papo lá com o técnico Gustavo Mourinho. Bessa, agora é contigo aí. Show daquele intervalo, daqui a pouco a gente volta trazendo outras informações aqui do gramado. Valeu, Diogo Pugê, sempre atento ao lance, como bem pontuou o Matheus Anjos, né, que o Clube do Remo mantenha-se aí nessa pegada que até então vem desenvolvendo um bom papel. Teve um descuido ali, Marquinho, mas se a gente for basear aí no todo o contexto do primeiro tempo, o Clube do Remo foi bem demais. Foi bem, merecia, né, merecia tá vencendo, merecia sair na frente nesse primeiro tempo. Claro, a equipe do Amazonas é uma equipe muito experiente, uma equipe que cadencia muito a bola, gosta desse passe de pé em pé. Né, mas é uma equipe que não tem tanta intensidade, tanta agressividade assim. É, né, uma equipe que tem essa posse de bola mais preventiva do que realmente querer finalizar, querendo realmente quebrar a linha de marcação. Mas é uma equipe que tem a sua qualidade e você não pode dar esse vacilo. Né? O Remo deu esse vacilo, mas o Remo conseguiu a virada durante a partida, né, com essa intensidade, com essa atitude, que foi algo que logo o Gustavo Mourinho... o que a gente percebeu de mudança foi logo isso na equipe, né, essa mudança de postura, tendo uma equipe com muita atitude, né, uma equipe que duela mais, briga mais, entendeu? Coloca essa intensidade na partida. Isso aí, querendo ou não, faz com que o adversário ele sinta, né? Porque você viu que a equipe do Amazonas, em muitos momentos, tinha dificuldade para sair jogando aqui de trás, o Remo dificultava essa saída de bola. E aí, as duas oportunidades que teve, o Remo conseguiu concluir, vai tranquilo para o vestiário. Vem o segundo tempo e aí, peça mais um golzinho, né? Como o Matheus colocou aí, é bem melhor para você ir pro jogo da volta com um pouco mais de tranquilidade. É isso. A gente vai para um breve intervalo aqui na transmissão da Remo TV Bet Nacional. E daqui a pouquinho a gente está de volta para falar um pouquinho desse primeiro tempo, os melhores momentos, tudo isso daqui a pouquinho para você, torcedor. Não sai daí, hein? Times escalados, tudo pronto. Agora... vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Acabou! É o profeta! É o profeta! Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu completa para você. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra para vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras.
times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento. Intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila. A Bet da Ana. A Bet da Bruna. A Bet da Priscila. A Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Acabou! É o profeta! É o profeta! Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida da...
De volta com imagens do estádio Pampanabaenão. Intervalo de jogo pela Copa Verde 2024. Clube do Remo 2, Amazonas 1. Eu tô aqui no intervalo com o Marquinho Belém, nosso comentarista da transmissão, pra gente observar os lances dessa primeira etapa, nessa vitória momentânea do Clube do Remo. Placar de virada, Marquinho. O Clube do Remo começou atrás, mas começou muito bem no jogo, né? Isso. O Remo começou atacando bastante, né? Jogou, fez um bloco alto. Teve essa bola, essa foi a primeira oportunidade logo, né? Bola parada do Matheus Anjos. O Silas entrando como elemento de surpresa, né? E aí uma bela defesa do Edson. Aí veio o escanteio, aí veio essa finalização do Jadson. O Remo todo o tempo em cima, né? Da equipe do Amazonas, não deixando sair. É o gol, olha. Aí é o gol da equipe do Amazonas, Diego Torres. Natan foi dar o drible em cima do Patrick, que telegrafou o que ele ia fazer, conseguiu roubar. E aí fizeram 1-0. Mas o Remo não deixou, não diminuiu o ritmo, né? Começou a atacar, começou a fazer umas ligações diretas, né? Mais consciente, para tentar pegar as costas da defesa da equipe do Amazonas. E aí o Amazonas, aí aquele choque, né, do cabeceio, foi essencial esse cabeceio. E aí o passe do gol do Remo, né, defesa do Amazonas, saiu lentamente, né, tinha aí o Alisson e o Patrick, que na minha opinião estava dando, né, a condição. E aí o Matheus Anjos teve todo o terreno, mas o gol começou a ficar um pouco pequeno, e aí ele viu o Chaporão passando, tocou para o lado, o Chaporão livre, e fez o gol de empate, né. E a equipe do Amazonas praticamente chegando e tudo, com aquele troca de passe, cadenciado, sem muita intensidade, sem muita velocidade, mas aí sempre tentando finalizar. E passe aí, hein? É o passe, né, do Henrique pro Ribamar, que fica ali no limite para receber esse passe, para ganhar na corrida do Alisson, né? E aquilo que eu falo para você, né? É a confiança, é o momento do Henrique, que aí deu um passe de três dedos. E aí um lance também do Sassá, que não pode deixar, não pode dar muito espaço para um jogador como ele. Tem uma boa quase finalização. Não apareceu no primeiro tempo, e quando apareceu, foi uma bola na trave. Mas a única finalização do Sassá no jogo. Exatamente. Aí que morre o perigo, né? Porque você pensa que o jogador tá morto, tá desligado e tudo. A bola não tá chegando, mas uma que chega, aí ele pode guardar, ele pode complicar, entendeu? Mas a bola acabou saindo na trave, sorte pro Remo. E aí o Remo bem nesse primeiro tempo. Vamos ver como é que vai ser o segundo, porque foi um primeiro tempo muito desgastante. Mas ainda porque o Remo saiu atrás, e aí teve que correr dobrado para tentar virar essa partida. Então vamos ver como é que vai ser o Remo nesse segundo tempo, mas é aquilo, é um modelo, já é uma identidade que o time tem, que é de ser esse time com muita intensidade, com muita atitude, né? Então essa pegada não pode cair, ainda mais diante de uma equipe como o Amazonas. Tanto o camisa número 16, o Levi, e o 13, o Miranda. A gente já está confirmando aqui quem vai sair, já vou te trazer essa informação completinha. Nesse exato momento em que o Remo retorna para o gramado, eu faço a contagem 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, mesma formação que terminou o primeiro tempo, viu, Bessa? Volta com a mesma onzena, o clube do Remo. No detalhe, o zagueiro Níger, lá atrás o Ribamar conversando com o Ítalo, centroavante, azulinos. Para a noite de hoje, o Ribamar no time titular e o Ítalo como uma das opções. Como passar o banco de reservas do clube do Remo? Pugê, as opções do técnico Gustavo Mourinho, mesmo que ele não tenha mudado ninguém, né? Mas quais são as opções que tem o treinador azulino para a partida? Bora, deixa eu te passar aqui rapidinho as opções do técnico, do nosso técnico paraguai. Só abrir aqui minha arte, papapá, tá aqui. Tá em mãos agora. Olha, o Remo, se quiser, vai mexer, vai precisar mexer no segundo tempo. Tem o Léo Lang pro gol, tem o Bruno Bispo pra defesa, Vidal para a lateral direito, Raimar para a esquerda, tem ainda o Renato Alves, que é jogador de meio de campo, mais características de marcação, tem o Kelvin, jogador de ataque, assim como o Ronald, também em muita velocidade, e para fechar, Canu e o Ítalo, dois atacantes com presença de área. Ó, Bessa, eu já tenho aqui em mãos também as substituições, tá? Que foram feitas na equipe do Amazonas. Número 16, o Levi, entrou no lugar do camisa número 10, o Rafael Tavares. E o Miranda, camisa número 13, entrou no lugar do Alisson, que estava com a 3. Anotações feitas, bola rolando pro segundo tempo da Copa Verde, aqui na Remo TV Bet Nacional. Saída de bola do clube do Remo. Duas mudanças da equipe do Amazonas para essa segunda etapa. O clube do Remo voltando com a mesma equipe, que tentava partir para o ataque com o Chaporã. Recuperação vem para a equipe do Amazonas. A falta para cima
do Diego Torres. Bola com a equipe manauara. Aí a primeira participação do zagueiro Miranda. Atuando na defesa para esse segundo tempo ao lado do Alvarinho. No detalhe o Silas, agora o Jaderson. O plantel azulino. Nessa noite de quarta-feira, noite quente para o torcedor que faz a festa nas arquibancadas do Pan Parabaenão. Vem conduzindo bola a equipe do Amazonas. Assim como foi o clube do Remo na primeira etapa, o Amazonas vai segurando e prendendo um pouco mais a bola. Nesse início do segundo tempo. Renan Castro vem para chamar a cobrança dessa lateral, já procura o Sassá. Bola sobra no meio com o William Barbio. Consegue inversão de bola buscando o Patrick. Vem o cruzamento para a área, forte demais e sem direção, vai para a linha de fundo. Tiro de meta para o clube do Remo. Bessa, fala um pouco dessa mexida aí, né, do treinador Luizinho Vieira, tá? Ele tira o Alisson. Não sei se foi por cansaço, sentiu alguma coisa, né? Porque teve um choque que ele teve com o Miranda, com o Ribamar. E aí, de repente, na costela ali, ele pode ter sentido alguma coisa e foi substituído. E aí, uma mudança mais interessante, porque deixa a equipe do Amazonas mais agressiva, mais rápida, que a entrada do Levi aberto pelo lado esquerdo. Tira um jogador que é mais técnico, mais cadenciado, para colocar um jogador aberto pelo lado esquerdo, que tem mais profundidade, mais velocidade. São as mudanças no olhar do Marquinho Belém, de uma equipe do Amazonas que mudou duas peças para essa segunda etapa. O clube do Remo igualzinho ao primeiro tempo. William Barbio vai trazendo de novo a equipe do Amazonas para o ataque. Chega bem o Henrique para cima dele, foi para evitar a saída. Chutão na frente, toma bola pro Ribamar. Escapa do domínio do Matheus Anjos ainda. O Mantuan tentou espaço para finalização. Thales para cima dele. Se enrolou completamente ali a equipe do Amazonas. Lançamento na frente, buscando o Chaporã. Aí eu não sei o que o árbitro vai apontar. Mas vai expulsar o Chaporã. É, vai expulsar o Chaporã. Já não, tem amarelo. Exagero isso aí, não existe. Égua, olha, e o jogador do Amazonas se levantou. Eu acho que ele nem percebeu o que tinha acontecido. Expulso Chaporã pelo clube do Remo. Vai jogar o segundo tempo praticamente inteiro. Eu não sei o que o árbitro apontou aí, hein? Outra vez o detalhe. Chegada do Chaporã. Olha, por muito menos. Eu acho o seguinte, Bessa. Aliás, por muito mais, no primeiro tempo o árbitro não deu nada. Eu acho que não foi nem tanto pela falta. Eu acho que aquele cartão. O Chaporã teve ali um embate com o juiz no primeiro tempo, entendeu? E às vezes acontece do juiz ele ficar de marcação do jogador e esperar só uma do jogador. Mesmo que ele faça uma falta comum ali, pra ele já é o suficiente pra ele dar mais um cartão amarelo e aí a expulsão. Mas o negócio foi feio no primeiro tempo ali. Que ele, literalmente que ele, foi só uma mesmo. Ele teve um bate-boca ali, balabessa. Olha o cruzamento pra área, vem a equipe do Amazonas! No meio da confusão, conseguiu ainda a finalização, a bola vai pra fora. Pode concluir, Marquinho. Não, e pra mim foi uma falta normal, uma falta de jogo normal que não tinha necessidade. Então, eu acho que foi mais por esse embate que teve, essa discussão que eles tiveram ali na hora que o Chaporã ganhou o amarelo no primeiro tempo. E aí, ele ficou na mão do juiz. Qualquer falta que ele desse, ele ia fazer o que ele fez agora. E a vantagem de uma transmissão como essa pela internet, no YouTube, a gente tem a oportunidade de voltar o lance. Cara, eu vi o lance daquele primeiro amarelo do Chaporã, eu voltei aqui.
foi um lance que o Echaporan tinha a bola, o jogador do Amazonas derrubou ele. Como ele não marcou a falta, o árbitro, o Echaporan se levantou e foi cobrado do árbitro, até porque o lance na sequência ofereceu perigo para a meta do Marcelo Rangel. Aí agora também eu tive o trabalho de voltar aqui, mas cara, e o lance foi na nossa frente. Tá todo mundo ainda revoltado, cobrando do quarto árbitro para que ele participasse do lance também. Mas enfim, todo mundo achando de forma exagerada esse cartão aí, segundo cartão para o Echaporan, que resultou na expulsão. É, e pintou o primeiro para o Henrique, volante azulino, em uma chegada no meio campo. Mais um amarelo no jogo, né? Agora o único amarelado pelo clube do Remo é o volante Henrique. Tem que ficar atento, hein, Marquinhos? Justamente porque a arbitragem está um pouco mais em cima e menos criteriosa. Olha, Bessa, o Remo está no prejuízo, apesar de estar ganhando 2-1, porque teve o pênalti no primeiro tempo que ele não marcou, né? E aí, no início do jogo, ele expulsa o Echaporan. Vai ter que trabalhar com 10 jogadores em campo nessa segunda etapa, o clube do Remo. E a arbitragem vai apontar um escanteio nesse lance meio confuso. Entendeu que o último toque foi no jogador do clube do Remo. E é escanteio para a equipe do Amazonas. Não pode cair nessa pilha o clube do Remo. Tem que botar essa bola no chão e ir para jogo. Tem um segundo tempo inteiro pela frente, o mais querido. Vem o Diego para fazer a cobrança do escanteio. Tá autorizado, Diego Torres. Vai mandar essa bola para a área, subida. Rangel dá um toquinho nela. Mais um escanteio para a equipe do Amazonas. Atento no lance o goleiro azulino. Outra vez a cabeçada. E o Marcelo Rangel, bem demais, para fazer a defesa. Vem o Diego Torres de novo. Cruzamento vem, João Nilson. Bola fica no meio, ainda para o Patrick. Chega a marcação do clube do Remo com o Níger. Vai trabalhar a bola na esquerda com o Levi. Jogador que entrou nessa segunda etapa na equipe do Amazonas. Passa na esquerda, buscando o Renan Castro. Aí o Sassá no giro, tentou essa bola na frente para o Patrick. Ainda está viva, Levi, chega a marcação azulina. Renan Castro, cruzamento vem para a área. Olha o William Barbio. De novo a marcação azulina. E o Diego Torres se atrapalha no lance. E essa bola vai para a linha de fundo. Tiro de meta para o clube do Remo. Faça um golaço na saúde dos seus olhos. A Vitrea Oftalmologia traz para você aí uma grande promoção. Olha, os 100 primeiros cadastrados realizam a consulta por um valor especial. O QR Code está na tela da Vitrea Oftalmologia para você, torcedor, que cuida da saúde dos seus olhos. Retomado o jogo com um duelo no meio campo. Silas tenta sair da marcação, chama a falta. Arbitragem pega uma falta para cima do Silas. Ao fundo a gente já vê o técnico Gustavo Mourinho sentado no banco de reservas ali do clube do Remo, caderno na mão. Quando ele senta assim já é para pensar em algo, né? Para de repente fazer com que o Remo volte pro jogo, né? Mesmo com um a menos, ele tá pensando em alguma substituição. Aqui vem tentando sair o Natan e vai pintar mais amarelo, hein? Nessa, o Natan deixou um pouquinho solado para cima do Diego Torres. E é o terceiro amarelo no segundo tempo, né? Um deles causou o segundo do Echaporan. Amarelado agora também o lateral esquerdo, Natan. Diego, que vinha falando bastante, viu? Trazer para você essa informação de baixo. A gente tá pertinho do gramado, a gente percebe quantos jogadores ficam se provocando lá. Aqui não sabe muito bem o que é isso. Não, ele é chato, ele é provocador. Você definiu muito bem, é chato. Aí ele falou, então peraí, rapidinho. A primeira que o lateral teve a oportunidade aqui, ele já deu no meio. Eles estão se estranhando desde o primeiro tempo. Agora é aquilo, né? O Natan não pode mais cair na pilha dele. Tem que, sabe, tem que ter o tempo da bola, tem que
duelar na bola, porque senão o Remo já está no prejuízo com a menos. Se perder mais um, aí complica mais ainda. Vem outra vez a equipe do Amazonas. Aí ele, Diego Torres. O mencionado pelo Marquinhos e pelo Pogê. Trazendo a equipe manauara para o ataque. De novo o Diego Torres. Trabalhando bola com o Levi. Chama Renan Castro. Trabalhando todo mundo a posse de bola, tentando trazer o clube do Remo. Lembrando para o torcedor que está chegando agora, o clube do Remo está com um jogador a menos. Nos primeiros minutos dessa segunda etapa, o Echapurã foi expulso. Patrick vai tentar o cruzamento na área, buscando o Sassá. De novo o Thales. Bem demais no alto. Para mandar essa bola para escanteio, o clube do Remo vai ter que ser muito inteligente, taticamente, para conseguir administrar um jogo com um jogador a menos. E principalmente evitar cair nessa pilha bem mencionada pelo Marquinho Belém. E vai ter mais uma mudança aí, né, Pogê? Vai, vai sim. Jô, atacante experiente, vai entrar com a camisa número 7, saindo o 20, Guilherme Mantuan. Vai pra cima, né? Tá indo pra cima o Luizinho Vieira. Tira um jogador de marcação pra colocar mais um atacante de área, né? E aí, jogo pelo lado e cruzamento na área. É o que vai tentar mais uma vez o Amazonas. É o Renan Castro, vem com essa bola pra área, no alto. Níger para tirar, essa bola sobra no Diego Torres. Tranquilo. Para fazer a defesa, o goleiro Marcelo Rangel. O Japão, essa bola em velocidade para o Natan. Tome bola atravessada, o Alvarinho. Entendeu a jogada. E faz o corte. Chega essa bola outra vez para o Diego. Que vai trazendo mais uma vez o Amazonas. Levi, BH, chega essa bola no William Barbio, tenta o passe na frente, buscando o Patrick na marcação dele, o Matheus Anjos. Vai ter que se desdobrar um pouquinho o clube do Remo nessa segunda etapa. Aqui vem o Patrick, para a linha de fundo, tenta o cruzamento, Liger. Para fazer o corte, Matheus Anjos tenta arrumar um espaço, toma e briga na frente para o Ribamar. Melhor para o Alvarinho. Segundo tempo, vai se concentrando no campo defensivo do clube do Remo. Renan Castro. Faz essa bola chegar no PH. Aí, William Barbio. PH vai tentar o cruzamento na área. Vai buscando o ataque. Chega o Silas para fazer o corte para a equipe azulina, e vai ter mudança no Leão também. É, mas aí a comissão técnica tá pedindo para segurar, sabe que o Ribamar é um jogador que ajuda lá no sistema defensivo, então por isso eles estão pedindo para segurar. A substituição vai ser feita depois do escanteio. É, tem um detalhe que o árbitro já ia para cima do Ribamar também, né? Tem que explicar tudo para ele, que ele tá muito afoito. Enquanto isso, o Diego manda essa bola para a área, buscava o ataque. E o Natan chega na cobertura. Acaba saindo essa bola. E agora sim, o Ribamar. É, vamos ter a substituição aqui. Deixa eu passar para você. O Ribamar vai deixar o gramado. Vai entrar o Kelvin com a camisa número 21. E a segunda substituição vem Ronald no lugar do Matheus Anjos. Ou seja, aquilo que o Marquinho comentou. As estratégias pensadas pelo treinador agora é apostar em velocidade. Isso. Agora eu vou explicar. É, acabou o jogo, o futebol para o Matheus Anjos, porque ele agora vai ter que ficar como marcador aqui pela beirada, né? Então ele sai do seu terreno para vir aqui para a beirada. Então você tem que colocar um jogador, né, melhor, forte fisicamente, para justamente fazer esse corredor, fechar esse corredor aqui. Vai lá, Bessa. Olha o cruzamento na área, buscava o Jô. Sobra no Sassá, tenta a finalização. Olha o Jô, girou, Marcelo Rangel! Buscar essa bola no canto e fazer a defesa para o clube do Remo. Na subida, na transação, na dobradinha. Sassá e Jô. A finalização vem e o Marcelo Rangel faz uma defesaça para o clube do Remo. E tem escanteio para jogar na área outra vez. Aliás, o chute, depois da recuperação, foi para a lateral.
E o Renan Castro tá falando demais ali, um amarelo podia ser bom, hein? Cara, não dá, tá dando pra, o árbitro ele tá tão confuso que não tá dando pra entender o que, que ele marcou. Os jogadores do Amazonas não estão entendendo, os do Remo também não. É, puxa, não é eu que vou explicar pra ele. Agora ele deu uma bola em jogo aqui. Totalmente perdido. O senhor Sávio Pereira Sampaio. O jogo retoma para a equipe do Amazonas. E aí, Bessa, só para organizar, o pessoal ficar ciente em casa, o Silas agora é o jogador, né? É o atacante aqui, aí abre o Kevin pelo lado de lá. Era aí que o cruzamento já vem para a área de novo, buscava. Isso, o Kevin pelo lado direito e o Ronald aqui pelo lado esquerdo. Olha a equipe do Amazonas de novo, Levi. Aí o Remo ganha, né, na marcação, né, em jogadores fortes na marcação e rápidos também para o contra-ataque. É, posicionalmente já dá para ver o Silas realmente bem adiantado, conseguiu fazer bem a leitura. O Marquinho Belém. Aqui o Diego Torres. Aciona o Renan Castro. De novo o Diego Torres, cruzamento vem para a área, sobra ainda para o Jô. Sobrou um braço. É, e vai pintar agora, agora o amarelo. É justiça, hein? Justiça seja feita. Amarelo pro camisa 7 do Amazonas, o atacante Jô. Deixou o braço para cima do Natan. Vai ali se justificando, mas a falta tá marcada. A gente acompanha outra vez o lance. É. Dá o braço ali. Foi merecido o cartão amarelo. Marquinho e Bessa, também deu pra gente perceber agora aqui nessa paralisação. O Mourinho chamou o Ronald para pedir a velocidade. Ela não é só na questão da ofensividade. Ele quer também essa velocidade para ajudar na marcação. Como os dois entraram agora e estão com o pulmão novinho, então, né, eles estão pedindo para que mordam também nessa, principalmente nessa área aqui que gera perigo e desconforto pro sistema defensivo do Remo. Ele tá pedindo esse apoio. E grita bastante, gesticula bastante o Gustavo Mourinho, assim como o seu auxiliar, o Josnel Burgos. Incansáveis também na partida até aqui. 17 minutos jogados nesse segundo tempo. 2-1 para o clube do Remo. Nessas quartas de final da Copa Verde. Vai tentando sair jogando o Alvarinho. William Barbio no meio. Olha o Silas, consegue fazer o corte pro Ronald. Chama a falta. Mas a arbitragem entende só como lance lateral para a equipe do Amazonas. Trabalha a bola no meio outra vez. A equipe manauara, Diego Torres. Tentou clarear pro chute. Prefere trabalhar com o Levi. Outra vez William Barbio. Chega essa bola no Patrick. Ameaçou o cruzamento. Agora sim com a perna esquerda essa bola vem. Tira o Liger. Bola no Renan Castro. Dentro da área para o Jô. Vem o lançamento da esquerda buscando o Patrick. A bola ainda sobra no meio. Chute vem do PH. Bate na defesa. Outra vez. A equipe do Amazonas consegue tirar um pouquinho do perigo. O clube do Remo, mas outra vez a bola é para a equipe do Amazonas. Diego Torres. Tentou esse passe na frente. Melhor para o clube do Remo. Olha o Ronald. A torcida voltou a cantar, por entender que o time está precisando dentro de campo desse apoio, está levando pressão, mas a torcida vai jogar junto, mas para completar a peça que está faltando lá dentro. Olha essa bola lançada no Natan. Vai ficar sozinho no meio campo para dividir. Torcedor azulino aumenta o tom de voz no estádio Bamparabaianão. Diego Torres. Sobe o som aí, Pugê. Bora! É aquele famoso Remo! E a galera vai à loucura. Nesse momento, os celulares começando a acender a lanterninha para dar aquele brilho especial ainda mais na festa. Bora, Leão! Sai dessa retranca, por favor, que eu aguento aqui na beira do gramado. Vem o Alvarinho. Passe na frente buscando o William Barbo. Diego Torres clareou. Chute vem de fora para a defesa do goleiro Marcelo Rangel.
detalhe da festa aí, Fugê, é que a luzinha da lanterna não é branca, azul, né? Azul, é. Tem que combinar com a cor do nosso clube, né? Esse azul que é único. Você pode procurar aí, mas essa tonalidade só aqui. Olha o clube do Remo partindo para o ataque. Silas consegue se enrolar bem ali com a defesa e roubar essa bola. Trabalhando agora com o Ronald. Henrique vem trazendo, entendeu que talvez o Silas fosse passar. A bola vai ficando de graça para a equipe do Amazonas. Faça um golaço na saúde dos seus olhos. Na Vítrea Oftalmologia, os 100 primeiros cadastrados realizam a consulta por um valor especial. O QR Code da Vítrea Oftalmologia está aí na tela, torcedor. Saiba mais. Outra vez subindo a equipe do Amazonas. A bola chega para o William Barbio. Jaderson tenta pressionar Diego Torres outra vez. Ele gosta de clarear para tentar chutar essa bola. Como pingou na perna direita, o cruzamento vem. E o Patrick, nessa aí, totalmente errado, vai deixando essa bola de graça para o clube do Remo. E o Remo está muito bem defensivamente, né, Bessa? O time consegue... congestionar o meio de campo para dar essa bola por dentro, porque o Jô gosta muito desse jogo por dentro. O próprio Sassá também, mas principalmente o Jô nessa bola por dentro. Daí o Remo fechando tanto por dentro pela beirada, né? Conseguindo acompanhar o balanço da jogada da bola que vem de um lado para o outro da equipe do Amazonas. Essa será a tônica desse segundo tempo. O clube do Remo correndo um pouco mais atrás da bola. 22 minutos, a primeira parte do segundo tempo já foi. Patrick tenta jogar essa bola mais atrás com o PH. Outra vez o Diego Torres. Quando não é para chutar, é para lançar essa bola. Ou tocar de lado com o Renan Castro. O cruzamento vem no alto, João Nilson. Outra vez Diego Torres. Tenta o passe na frente, busca o Renan Castro. Melhor para a defesa azulina, vai saindo essa bola e vai pintar mudança dupla. Daqui a pouco, no clube do Remo, mais dois jogadores vêm para campo, hein, Pugê? Estou aqui na cola dele, já deixa anotado aí. Vão entrar Renato Alves no lugar do Henrique, também para oxigenar o setor de meio campo. Estão confirmando Renato Alves no lugar do Henrique. E no ataque, Ítalo, para ser uma referência lá na frente, no lugar do Silas. Muda um pouquinho a configuração desse ataque, hein, Pugê e Marquinhos? Você vai deixar um atacante mesmo, né, de área, de referência. A questão aí é mais oxigenar, né? Você ter esse equilíbrio físico da equipe na partida. Vai precisar muito, porque, como você falou, a tônica vai ser essa, entendeu? A equipe do Amazonas tendo a posse de bola... muito mais posse de bola do que o clube do Remo. Remo tentando o contra-ataque, eles com a posse de bola, trabalhando de um lado e do outro. E aí você tem que estar bem de perna, você tem que estar com os jogadores aí bem equilibrados fisicamente para acompanhar todo esse balanço e fechar o time tanto por dentro como pelos lados. Daqui a pouquinho vai pintar mais duas mudanças no Leão. Renato Alves e Ítalo vem para jogo. Gustavo Mourinho foi lá perto para orientar melhor o Renato. E aqui o cruzamento vem para a área. Marcelo Rangel sai no soco, manda essa bola para frente da área. Ainda trazendo o Diego Torres. Bola chega no Levi, arrumou espaço, vai tentar finalização. Jaderson, outra vez. E o Silas já tá. O Silas nem vai mais, ó. O Silas já tá desgastado. E é difícil, com um a menos, você sempre vai correr por dois. Vai correr dobrado. A entrega do Silas no primeiro tempo, defensivamente, pode não ter aparecido tanto no ataque, mas defensivamente foi um quinto elemento na defesa azulina. O Silas, que daqui a pouco vai sair para a entrada do Ítalo. Aqui o Henrique vai ganhando a frente, foi atropelado pelo Sassá. Esse juiz está de brincadeira. Égua. Bem na trama o Kelvin, foi para cima. Essa aí ele vai querer marcar, quer ver? Sorte que a bola sobrou. Ele sinalizou vantagem, porque senão ia dar. Olha essa bola lançada para a área. Patrick, tentativa no alto. Outra vez o Thales. Ribamar, aliás, o Kelvin.
para sair no chutão. Outra vez a equipe do Amazonas. William Barbio. No meio para o Diego Torres. Renan Castro vai tentar finalização. Teve um desvio no meio do caminho. Vai para a linha de fundo. Escanteio para a equipe do Amazonas. Momento para as mudanças no clube do Remo. Torcedor azulino na sua habitual festa das arquibancadas. A gente vai acompanhando no detalhe o Henrique saindo para a entrada do Renato Alves e o Silas. O atacante azulino saindo para a entrada do Ítalo. São as duas mudanças no clube do Remo. Com essas duas, agora somam-se quatro mudanças no mais querido. Vem escanteio para a equipe do Amazonas. Bola para o meio. Sobe o Níger. E o Natan para completar. E Bessa, e detalhe, né? Nessas duas substituições você ganha também na altura, né? Justamente nessa questão da bola parada e tal, da bola cruzada, o Renato Alves e o Ítalo também para ajudar nessa bola aérea. Olha essa bola atravessada, buscava o Levi, vai ficar para o clube do Remo. Posse de bola para saída do Leão Azul. Daqui a pouco mais duas mudanças no jogo, dessa vez na equipe do Amazonas. Viu o clube do Remo mudar e vai mudar também a equipe manauara. Bola jogada na frente, sobra para o Kelvin. Chance para o clube do Remo tentar ir para o ataque. Tentou o passe na devolução para o Kelvin. Segue o lance. Bola chega com o Patrick. Vem pro ataque de novo a equipe do Amazonas. Tem sido a tônica dessa primeira etapa. Com um jogador a mais. Um volume maior de jogo. Diego Torres. Tentou jogar essa bola para dentro da área. O Natan na boa. Para sair jogando pro clube do Remo. Vem Natan. Cercado, ele vai para cima. Sem medo. Chega a marcação para cima dele. Aí o Ronald. Trabalhando bola com o Renato Alves. Chama João Nilson para jogo. Aí o Thales. Faz a bola chegar no Kelvin. Fechou o tempo. Outra vez acionado o Thales, que consegue essa bola na frente para o Kelvin. Vai pro mano a mano, camisa 21 do clube do Remo. De novo o Kelvin. Ameaçou, vem cruzamento pra área. Chega o Alvarinho. Olha o Renato Alves. Na frente pro Ítalo, pra fazer a parede. Renato pro Natan. Tem bola ainda. Finalização, vai pro alto. Mas valeu a tentativa do clube do Remo. Reconhece o torcedor azulino. Aumenta o tom de voz nas arquibancadas do Banco Arabaenão. Bessa, diga lá pro G. Vamos com as substituições aqui na equipe do Amazonas. Entrando Giovani, camisa número 21, no lugar do PH, que estava com a 5. E o Luquinha, camisa número 22, é a outra novidade, no lugar do William Barton, que estava com a 19. Mais duas mudanças então na equipe do Amazonas. Giovanni e Luquinha, diga lá. Não, PH fez o dele ali no meio de campo. Agora achei o William Barba muito discreto na partida hoje. É um jogador que não conseguiu aparecer tanto, né? E aí entra dois garotos aí para colocar correria, né? Principalmente o Luquinhas, que é um jogador de muita agressividade aqui. O Ronald vai ter um pouco mais de trabalho, mas vai ser um duelo bem interessante aqui desses dois. É o que vai se desenhar esse segundo tempo de muita marcação e muita atenção defensiva do clube do Remo para se manter com esse 2-1. A
que já tenta a subida. O Luquinhas fechou o tempo, ele joga mais atrás com Miranda. Aí o Renan Castro vai tentar o cruzamento, lançamento na frente para o Jô, cabeçada para o meio, chega o Níger. Essa bola volta ainda para o meio. Cruzamento do Patrick para o Natan, já vem de novo o Natan. Pega o juiz. Outra vez a reclamação de uma falta. Do lado direito vem o Patrick, cruzamento vem, Jô no duelo com o Níger. Aqui o Ronald para o Natan, chega primeiro. O Alvarinho, Ronald para completar e mandar essa bola outra vez para a lateral. Miranda, Renan Castro. Vamos chegando aos 31 minutos dessa segunda etapa. Olha o Sassá, tentou a finalização. Fica mais uma vez no meio do caminho. Copa Verde 2024 para você, torcedor. Ligado na Remo TV Bet Nacional. O canal oficial do Clube do Remo no YouTube. Olha o Alvarinho para dentro da área. Vai sair o Marcelo Rangel. E o Thales vem para completar. Tenta sair com essa bola para frente. A lateral outra vez com a equipe do Amazonas. Renan Castro. Passe no meio para o Giovani. Outra vez acionado o Renan Castro. Luquinhas cercando completamente o campo defensivo. A equipe do Amazonas. Essa bola chega para o Sassá. Vem um chute cruzado. Marcelo Rangel mais uma vez. Chute rasteiro do Sassá. E o Marcelo Rangel se apresentando outra vez para defender a meta azulina. Olha o Renan Castro, vai dormir no ponto. Quase sobra essa bola para o Thales. Outra vez no Patrick. Chega o Ronald para cima dele. Impede o cruzamento. Mas agora tem escanteio para jogar na área a equipe do Amazonas. Vem para a cobrança o Patrick. Já autorizado, manda para o meio, no alto, para tirar o Níger. Vai sobrar essa bola para o Natan, cheio de gás ainda. Com liberdade o Natan, vai passar o Kelvin. Ainda Natan, espera a presença de alguém, traz o Kelvin para jogo. Habilidade na frente, ainda Natan, vai tentar o cruzamento para o meio, buscando o Ítalo. Teve uma garra, garra dentro da área. A arbitragem manda o lance seguir. Volta ainda para o clube do Remo. Kelvin. Trabalhando bola com Renato Alves. Aí o Jaderson. Não conseguiu colocar essa bola um pouco mais à frente. A recuperação vem para a equipe do Amazonas. Alves, na boa, para tirar essa bola. O camisa 20 azulino. Já recomposta a defesa do clube do Remo. Olha o Thales mais uma vez para cima da marcação. Consegue tirar essa bola outra vez. E leva o torcedor à loucura nas arquibancadas do estádio Bamparabaianão. Renan Castro vai tentar o cruzamento para o meio. De novo para o Patrick. Bola jogada para o Jô. Sobra no Patrick. Marcelo Rangel de novo. Faz a defesa o goleiro azulino. E o clube do Remo põe essa bola no chão para tentar ir de novo para frente. Olha o Ronald. Chama a falta. E a falta vem. Agora sim o Patrick vai ser amarelado, hein? Aliás, não. Égua. Epa, esse cara, esse árbitro, ele tá mais preocupado com o que tá acontecendo aqui do lado de fora do que lá dentro. Agora ele veio dar uma bronca aqui, pedindo pro pessoal sentar. O técnico Mourinho falou assim, ó, apite aí que eu cuido da rapaziada, tá todo mundo sentado aqui. Aí ele sinalizou, tipo, como um coletivo pela bagunça, advertiu o próprio treinador com o cartão amarelo. É, tá chamando muito a atenção no jogo o árbitro. Árbitro bom é aquele que passa despercebido. Exatamente. Não, ele quer. Ele, as ele estrelas quer. Aqui são os jogadores. Ele é quer, jogadores. Mas ninguém foca a câmera nele, não. Quer aparecer um pouco mais? Se não dá.
A festa do torcedor azulino. A festa é do clube do Remo. Cuidado aí, Pugê, pra ele não te amarelar também. Deixa ele vir pra cá, viu? Eu vou dar um vermelho pra ele. Vem trazendo bola de novo a equipe do Amazonas. Luquinhas. Tentou arrumar espaço, clareou, viu o cruzamento pro meio. Thales, no alto. Volta essa bola pro Diego. Jonilson, no meio do caminho, pra impedir que essa bola chegasse. Outra vez o Renan Castro para dentro da área. A jogada é sempre no Patrick. A bola vem para o meio. Marcelo Rangel de novo! Para fazer uma defesa monstruosa! Dessa. Olha aí novamente. Salva a meta azulina Marcelo Rangel mais uma vez. Vem trazendo do Amazonas para ataque outra vez o Patrick. O cruzamento vem para o meio da área. Ítalo ajudando defensivamente. Volta essa bola. Recuperação do Natan. Volta essa bola outra vez. Renan Castro tentou a finalização e o Ítalo agora quem faz a interceptação. Troca, troca. Diga lá pro G. Vem aí Bruno Bispo com a camisa número 4 no lugar do Natan. Natan já esgotado fisicamente, vai deixar o gramado com a 17. Que partida também do Natan, hein? A gente lembra, teve ali. Melhor sair pelo lado aí, Natan. Senão ele vai querer confusão. Rapaz. Esgotado o Natan. Uma excelente partida também do lateral esquerdo azulino. Bruno Bispo, a última mudança no Leão para o jogo de hoje. Vem o Luquinhas pro meio da área. Renato Alves. Essa bola sobra no Diego Torres. A bola mascada. Volta outra vez. Giovani. Cruzamento. Sassá. Chega o Thales outra vez. Pra cima do Sarpão. Empurrado, hein? Aí aleluia. Sim. Até que enfim. Pensei que ele não ia dar essa aí. Outra coisa, dessa. A gente viu aí o Pugê também. Que fizeram uma homenagem pro Vinícius. Né? E é louvável, né? O ídolo do clube, então fizeram uma homenagem. Mas se o Remo conseguir essa classificação, tô falando nem só de hoje, do próximo jogo, com uma atuação como essa do Marcelo Rangel aí, vão ter que fazer uma homenagem também pro Marcelo Rangel no, na próxima fase, se o Remo passar para a semifinal da Copa Verde. Por tudo aquilo que ele já vem fazendo, e principalmente nessa noite, dessa partida aqui. E a gente sabe que o futebol é sequência, né, Marquinhos? A gente já conversou, teve a oportunidade de bater um papo com o Marcelo Rangel, ele se mostrou bem tranquilo, reconheceu as situações que aconteceram no início da temporada, mas aquela história, no futebol você só consegue reverter os quadros trabalhando, e foi isso que ele fez, não baixou a cabeça para nada, inclusive é o único jogador desse elenco, o pessoal que está à disposição aí nessa temporada, que atuou em todas as partidas oficiais do Remo até aqui, como titular. Até porque, né, Pugê, foi assim que o... Vai lá, Bessa. Aqui vem o clube do Remo de novo. Olha o Kelvin. Botou essa bola no meio. Era o Ronald ou o Ítalo que chegavam. Melhor para a defensiva da equipe do Amazonas. E olha o pique que o Ronald vai dar agora para tentar recuperar essa bola. Que disposição. E o Remo vai se reorganizando outra vez defensivamente. Na medida do possível. Com 10 em campo o clube do Remo. Conseguindo segurar essa pressão. Renan Castro. De novo essa bola no Patrick. Jogada manjada. Faz essa bola chegar na lateral direita. Olha o Luquinhas. Cruzamento bem. Liger. Pode concluir agora, Marquinho. Pois é. Então, não. Só para ver que o Vinícius conseguiu isso porque teve oportunidade, né, Bessa? E olha que o Vinícius, quando veio pro Remo, ele não era o goleiro principal. Era o André Luiz. Na época, aí o André se machucou numa pré-temporada. Olha lá, Bessa. Olha o cruzamento pra área buscando o jogo. Bola vai. Bandeira deu. Pra linha de fundo, impedimento ou falta, deu a falta. Pode agora concluir, Marquinho. E aí, claro, o Vinícius foi e conseguiu aí, né? É, ser o ídolo do clube. Então, é aquilo. Passou, agora tá chegando. E o Remo vai mantendo aquela escrita de ter sempre um bom goleiro, né? De sempre ter um bom goleiro que se destaque quando o Remo forma um elenco. É, se a gente voltar da década de 90 pra cá, que é o que eu me entendo de futebol, meu amigo. Aí a gente pode citar, vou citar alguns aqui. Bora, Klemer. Eu falo outro, fala uma aqui. Adriano Paredão. F-
Fabiano, Rafael. São muitos, cara. Agora deixa eu trazer uma informação do Marcelo Rangel. Ele que tem 1,86 de altura. Ele é lá de Marechal Cândido Rondon, interior do Paraná. Tem 35 anos. Aí você vai de Digo, aí você vai de Edson Cimento, né? Meu amigo, o Remo sempre teve bons goleiros. Passou o Alexandre Buzedo por aqui também. Baita no goleiro. Outra vez pro ataque a equipe do Amazonas. Alvarinho. Memória do Pogei do Marquinho Belém tá em dia e essa bola para dentro da área. Tranquila para a defesa do nosso atual Paredone. Paredone em italiano. Arqueiro. E Pogei, a gente não pode esquecer do Nego Gato, né? O Ivaí, né, cara? Eu sou o Nego Gato. O Graúna também, né? Vai você? Graúna. Olha a roubada de bola do Kelvin. Outra vez o clube do Remo pro ataque. Tentou puxar uma faltinha no limite do campo, Kelvin. Recuperação vem de novo para a equipe do Amazonas. 41 minutos dessa segunda etapa. Olhos atentos a tudo na Remo TV Bet Nacional. Ivan Alvarinho. Chega essa bola para o Sassá, fora da área. O chute bem mascado. Com desvio, mas o Marcelo Rangel foi lá para fazer a defesa para o clube do Remo. No próximo sábado, dia 23, na Dubai Eventos, tem Xande de Pilares, Papo em Off, Nosso Tom, Irreverência, Pino, Pagode do Mirim. E vem para o rolê no evento. Esse que é o papo. Torcedor do Clube do Remo tem 20% de desconto para quem for, né, sócio torcedor adimplente no evento. Esse que é o papo. Grandes atrações. Cruzamento vem para dentro da área. O Marcelo Rangel vai ali, faz bem a cobertura. Assim, é aplaudido pelo torcedor. Diga lá pro jeito. E por falar em sócio, a gente faz questão de destacar aqui o nosso projeto Nação Azul, né? Esse é o momento, cara, da torcida abraçar aí o projeto audacioso da diretoria de recolocar o Remo na Série B, mas a gente não pode depender só de bilheteria. O torcedor tem que aderir ao sócio torcedor. Tem diversas categorias, diversos planos, diversos valores. Aí você, o nosso slogan sendo é o seguinte: não é só futebol, porque além da entrada, né, da direito aos jogos do Remo, você tem uma série aí de parceiros para que você possa estar usufruindo. Então, é o momento, vai lá na sede da Nação, te associa e venha fazer parte desse projeto de levar o Remo, recolocar o Remo, pelo menos na Série B do Brasileiro. Recado dado, então, pro torcedor. E, ó, o lance mais forte do jogo para cima do Jaderson. Falta marcada pro clube do Remo. Jaderson sai jogando com Kelvin. Vem pra cima o clube do Remo. Pedalou, vai pra cima no mano a mano. Kelvin chega, a marcação pra cima dele. Recuperação da equipe do Amazonas. 43 minutos e meio dessa segunda etapa. Vamos nos encaminhando pro finalzinho do jogo. É a primeira partida, é o jogo de ida das quartas de final da Copa Verde 2023. Torcedor acompanhando tudo na Remo TV Bet Nacional. Patrick vai tentar o cruzamento na área de novo. Outra vez o Thales para tirar essa bola. Diego Torres. Como gosta desse lado direito aqui o time do Amazonas, né? Vai tentar o cruzamento de novo. Alvarinho para o meio da área. Olha o Sassá. Essa bola vai ficando para o Marcelo Rangel. E olha o Níger pedindo pro torcedor aumentar o tom de voz. E o torcedor vai junto, ó. Remo! Bola lançada pro Kelvin. Vai ter que se virar outra vez o Kelvin. Dois na marcação dele, ficou complicado. Ficou batendo boca com o Diego Torres. Enquanto isso, o lance segue. Luquinhas. Pro Patrick. Tentou jogar pra frente do Bruno Bispo, chega o zagueiro azulino e despacha essa bola para o campo de ataque. Vai subindo Alvarinho de novo para dentro da área. Patrick tentou um desvio, vai sobrando no Sassá e se atrapalha. E a arbitragem pega o lance
dentro da área, positivo para o clube do Remo. 5 minutos de acréscimo. Só tô lembrando daquele áudio. Acaba, pelo amor de Deus. Vamos então até os 50 minutos. Também nessa segunda etapa. Ei, bora fazer um desafio aqui também pra galera do Leão. Olha, 148 mil pessoas, Bessinha, de forma simultânea. Bora bater, galera, essa marca de 150. Tenho certeza que os números dessa transmissão de hoje serão históricos, se tratando de uma TV de clube aqui no nosso estado. Então vai mandando essa live, bora. Essa transmissão vai pra gente bater essa marca de 150 mil de forma simultânea. Manda, manda, manda. Vem de novo o Leão pro ataque. Bola chega no Kelvin. Sassarica, bola por ali, manda pro Renato. Vai buscar a linha de fundo e ganha um escanteio para o clube do Remo. O Renato Alves. Torcedor se empolga, vai junto com ele. E deixa para a cobrança. O Kelvin. Aliás, para sair jogando rapidinho. O atacante azulino, dois jogadores para cima dele, a recuperação do Amazonas já vem, mas totalmente atrapalhado. Outra bola que vai ficar para o clube do Remo. Vem Jaderson para fazer a cobrança. Aí o Kelvin, nessa não deu para ele. Fica para a equipe do Amazonas. Chega outra vez o Jaderson para impedir qualquer tipo de toque da equipe manauara. Vamos chegando aos 47 minutos na segunda etapa, mais 3 minutos para o final do jogo. Alvarinho aumenta a passada, tenta jogar essa bola no Patrick e o Ronald, hein? Consegue a recuperação e vem para cima. Colocou a caixa na frente, Alvarinho deixou o corpo. Falta marcada para o clube do Remo. E amarelo para o camisa 4, Ivan Alvarinho. Outra vez o Ronald, mas não pegava nunca o Ronald. Entrou bem na partida, né? Entrou muito bem na partida, ajudando na marcação, jogando mais como lateral esquerdo do que como um extremo mesmo, né? Até porque na não base, tem como ter posse de bola. Na base, o Ronald começou bem por esse lado, na lateral esquerda, então sabe fazer muito bem a função. Exatamente, por isso que ele é um estranho. Vamos chegando aos 48 minutos. Mais dois para o final da partida. Vem conduzindo o Paulo Giovani. Chama Patrick para jogo, agora Luquinhas. Devolução no Patrick. Chega o Bruno Bispo agora para tirar essa bola. Renan Castro. Todo o time do Amazonas no campo de ataque. Assim como foi a tônica dessa segunda etapa. Outra vez querendo partir para o ataque, Luquinha tentou clarear para frente, Diego. Torres atravessou o lado, Bruno Bispo faz o corte. Renan Castro vai tentar o chute. Renato Alves bem para a interceptação. É ataque contra a defesa. O passe do Renan Castro para o meio. Chega o Bruno Bispo para a interceptação. Na hora H, o cruzamento que vinha do Luquinha. Mas é escanteio para a equipe do Amazonas. Minuto final de jogo. Vem para fazer a cobrança o próprio Renan Castro. Bola para o meio, cabeçada vem. Marcelo Rangel. Faz a defesa o goleiro azulino. E agora é para pulsar o bailão, Bessinha. Estourar todos os decibéis aí com a torcida cantando. Bora, Leão. Diego Torres consegue essa roubada de bola. Trabalha com Giovani. Aí Luquinha tentou clarear para a perna esquerda. Ainda a equipe do Amazonas tem um desvio na frente para o Jaderson. Mais um escanteio para a equipe do Amazonas. Último lance do jogo. É, ele ainda deu mais um minuto, olha.
É, qual foi a paralisação que teve para ele acrescentar mais um minuto? Goleiro do Amazonas na área. Mais um minuto. Vamos até os 51. Vem mais uma vez o Amazonas. Cruzamento para o meio. Goleiro Marden está fora do gol. Volta essa bola com o Patrick. Tentou cruzamento. Essa bola vai direto para a linha de fundo. E o goleiro Marcelo Rangel levanta. O tom de voz do torcedor. Sabe que o jogo vai se encaminhando para o final. Faça a sua festa, torcedor azulino. Pede o fim do jogo, técnico Gustavo Morínigo. Vem Marcelo Rangel para fazer a cobrança. Fim de papo no Mamparanaenão. O clube do Remo vence o jogo de ida das quartas de final da Copa Verde. 2-1 para o mais querido. Vitória dentro de casa. E claro, a vantagem para o jogo da volta. Puget! Estou aqui já no meio do gramado, transmissão é nossa, agora bater um papo com os personagens. Tanzinho, vamos virar para aquele lado ali que a câmera vai pegar a gente. Cara, fala do primeiro do teu desempenho individual, que a gente viu que aconteceu no gol do Amazonas, mas em nenhum momento você baixou a cabeça, pelo contrário, parece que aquilo te impulsionou para ajudar ainda mais essa equipe. A equipe sempre vai apoiando, né, mano? Eu fiz um erro ali, mas não deixei, não baixei a cabeça, corri atrás e dei meu máximo aí. A equipe está de parabéns aí, conseguindo uma vitória. Remo mostrando que você é um time de operário, todo mundo se ajudando. O trabalho, né? A gente vem trabalhando muito firme ali. A equipe está trabalhando muito forte para buscar o resultado, que é muito importante. Tá certo. Deixa eu liberar aqui o Natan para ele também comemorar um pouquinho. Até porque a gente vai se posicionando um pouquinho mais aqui no centro do gramado para a gente trazer uma imagem ainda melhor para o nosso telespectador. Olha o Ribamar aqui. O Ribamar está aqui. Fala, Ribamar. Olha o Leoma, ô Leoma, tá cheio de graça, né, Leão? Ei, Leão, ali pra câmera, tá cheio de graça, né, Leão? Bora, Ribamar, e aí, cara? Eu trouxe na transmissão, bati aquele papo quando tu fizeste teu primeiro gol, e falei assim, o Ribamar, ele é jogador de time, de atleta de jogo grande, como hoje, por exemplo. Você brigou, batalhou e quando teve a chance, guardou. Parabéns pelo gol. Cara, eu fico muito feliz, né? Eu vim trabalhando diariamente, muito forte, pra acontecer isso, né? Então é uma sensação muito incrível ver a fé da torcida. Então eu fico muito feliz de estar ajudando de qualquer forma. E hoje eu fui muito feliz de fazer o gol, da vitória. Então agora a gente deu o primeiro passo, né? Tem o segundo jogo que é muito importante. Trabalhar esses dois dias aí que tem. Ir pra lá e, se Deus quiser, sair classificado. Você citou a questão da torcida. Vem cá, Matheus. O que é pra eu fazer? Toca a música. Hoje tem gol do Rio. Então bora, vou cantar aqui. Bora aqui. Tem gol do Ribamar. Deixa pra ele cantar, ele gosta de cantar. Na hora certa a gente vai cantar e vai fazer a festa, né, Ribamar? Com certeza. Olha a festa linda aí. Beleza. Olha, de uma música pra outra. Deixa eu trazer o outro personagem da partida aqui. Chega aí, cara. Primeiro, parabéns pela tua atuação. Estava brincando ali, aproveitar já esse momento descontraído, né, da festa. Vamos posicionar aqui na câmera. O Ribamar cantou o funkzinho dele. Eu vou improvisar aqui, mais ou menos assim, olha. O que ele fez não tá no papel, com muita defesa. É o Marcelo Rangel, moleque. Fechou! Parabéns pela atuação, cara. Cara, primeiramente agradecer a Deus, porque é Ele que nos capacita, é Ele que vê nossa força. É agradecer as pessoas que torcem pela gente, que oram pela gente, para que a gente possa trabalhar dia a dia. Agradecer o torcedor que veio, compareceu o tempo todo, a gente com a menos ali. E a gente compareceu. Acho que esse é o espírito do Remo, a garra, a união, a integridade, o caráter. Nós lutamos e saímos com essa grande vitória. Não ganhamos nada, mas demos um passo importante, que é vencer em casa. Define esse ambiente, essa atmosfera, a festa feita pela torcida hoje. Cara, maravilhoso isso aqui, o Fenômeno Azul veio, nos apoiou. Olha lá, é isso aí, isso é Remo. Beleza, ainda tem mais 90 minutos, vamos arrebentar lá. Vamos focar, descansar e focar pra gente conseguir nosso objetivo.
O que ele fez não tá no papel. Com grande defesa, Zé, o Marcelo Rangel. Cara, que jogo, que apresentação. O que a gente viu foi um Remo ficando com um jogador a menos, mas a doação, a entrega de todo mundo, acho que no final fez a diferença. Tá todo mundo de parabéns. Cara, o espírito é esse aí, é daí pra mais. Agora a gente vai descansar, que sábado já tem outra batalha de novo e vamos dar nosso máximo sábado. O futebol é tudo muito rápido. Por exemplo, a comemoração, a gente está fazendo a festa, brincando, mas a partir de amanhã vira a chave, deixa a comemoração de lado e foco na classificação lá fora. Sim, sim, agora a gente vai descansar, que sábado já tem outra batalha e depois dessa batalha de sábado a gente pode, possa comemorar. Beleza. Ô Bezinha, segue daí, a gente vai tentar pegar mais algum personagem, se bem que o pessoal desce rapidinho, porque ainda tem aquela orientação, a oração lá no vestiário e tudo mais. Mas segue, se a gente trouxer mais algum personagem, eu te chamo pra gente voltar aqui do gramado, beleza? Beleza, Pugê. Enquanto a gente vai voltando aqui pra tentar mostrar aqui os melhores momentos da segunda etapa, né? Onde o clube do Remo, Marquinho, teve, né, a expulsão logo nos primeiros minutos de jogo. O Chaporã, isso quebra completamente qualquer esquema. O Gustavo Mourinho nunca teve no clube do Remo nesses 4 jogos até aqui, né? Os 3 anteriores a esse 4, o momento de jogar com um jogador a menos. Realmente, Bessa, isso aí quebra qualquer esquema tático do treinador. Aí você começa a pegar vários jogadores que vai fazer funções diferentes, que não é muito a deles, mas para ajudar, vão se doar, né? Para ajudar, que foi o caso do Matheus Anjos, que aí na expulsão ele teve que vir, né, para ser um jogador de beirada, para fechar o corredor e tudo, então não era muita característica dele. Eu já imaginava que essa substituição ia acontecer, mas não porque ele estava mal na partida, né? Você quer ir lá, Pugê? Tô aqui. Vamos porque lá. Tem um personagem que eu vou trazer, o jogador tem tudo a ver com esse seu comentário. A gente sabe das características do Ronald, de velocidade, ofensividade, mas hoje um dos pedidos também do Mourinho foi para que você ajudasse na marcação por conta da combatividade, combater, né, o adversário, a própria velocidade para chegar, para atacar na marcação. Então fala pra gente desse pedido e acabou dando certo, Ronald. Ele pediu pra compactar mais a linha no meio, né? Porque a rapaziada do Amazonas tava jogando muito pelo lado. E foi isso que ele pediu pra combater mais rápido. É claro que esse trabalho de ponta é muito intenso e a gente tem que estar ligado toda hora. Não sei se consegui fazer direito, mas... Ajudou bastante, desarmando naquela própria roubada de bola que você ganhou falta, minutos importantes. Como eu disse, eu não sei se consegui ajudar da forma que ele queria, mas eu tentei dar o meu melhor ali. Claro que, como eu disse, a posição é muito intensa, mas eu tentei dar o meu melhor ali, mas glória a Deus para a vitória, é isso que importa. Só o primeiro tempo da decisão, não é isso? Com certeza, vamos trabalhar mais essa semana, ajeitar. É claro que a expulsão no jogo nos prejudicou bastante, então por isso que eu pude entrar ali para poder ajudar no que eu podia, então é trabalhar mais pro próximo jogo e conseguir a classificação. Beleza, vai lá, vai participar lá da reza, da oração, até para ele não pagar multa. Ô Marquinho Belém, Maurício Bessa, por aqui, vou finalizando, jogadores do Remo todo no vestiário, e a partir de agora a gente comemorar um pouquinho mais, a partir de amanhã já pensar no jogo da volta contra o Amazonas, sábado, lá em Manaus. Eu volto com vocês aí na cabine. Valeu, Diogo Pugê. Olha, Ronald, você ajudou sim, viu? Você ajudou demais, assim como todos os jogadores do clube do Remo se doaram nesse segundo tempo. Muito difícil jogar com jogador a menos. Situações de jogo acontecem, a gente sabe como é, né, Marquinhos? Mas pode continuar a conclusão do que foi o jogo enquanto a gente acompanha os melhores momentos dessa segunda etapa. Muito difícil para o clube do Remo, mas superada. Isso. Pois é, então o Ribamar, né, muito desgastado, porque você só fica com o atacante, né? Então você tem que realmente virar um para-brisa ali para marcar não mais os zagueiros, e sim um dos volantes no meio de campo, e aí você acaba se desgastando. O Matheus Anjos acaba saindo, não porque ele estava mal na partida, mas é porque ele não, a função dele não daria mais para ele exercer, né? Não dava mais, então ele tinha que ajudar só mais na marcação. E aí você coloca jogadores com essa característica, né? Que jogadores fortes fisicamente, né, com muita intensidade, com muita força física, para justamente defender e aí beliscar um contra-ataque, né, fazer também a equipe do Amazonas correr um pouco para trás também, até porque o segundo tempo foi todo dentro do campo do clube do Remo. Ou seja, Bessa, o primeiro tempo foi, tipo assim, a gente teve um jogo, mas nesse jogo teve dois jogos e um jogo. Que teve o jogo do primeiro tempo, né? Que o Remo realmente foi um time que teve a posse de bola, o controle do jogo, né? Controlou as ações pelos lados, por dentro, enfim, saiu atrás, mas não deixou cair o emocional, né? O próprio Natan se recuperou na partida e tudo e tal, e o Remo foi e conseguiu a virada através do Chaporã e através do Ribamar. E aí, no segundo tempo, um outro jogo, porque depois que o Chaporã vai expulso, que na minha opinião foi um exagero,
né? Acho que foi uma falta comum, uma falta normal de jogo. Volto a repetir, acho que foi algo pelo que aconteceu no primeiro tempo. E aí, Bessa, eu já passei por isso dentro de campo. A gente sabe que tem juiz que às vezes fica de marcação, sim, com algum jogador e tudo, por às vezes o jogador xingar, né, falar alguma coisa que, né, de repente o árbitro absorve isso, guarda isso para quando tiver uma outra oportunidade, ele ia expulsar. E aí ele acabou expulsando o Chaporã e aí não tinha como, cara, ter outro jogo, a não ser o Remo fechar em duas linhas de quatro ali, né, às vezes até com cinco na primeira linha, o Ítalo entrando ali também para ajudar na marcação. E aí você, né, é congestionar o meio de campo, essa bola não tá entrando por dentro, né, e não muito pelo lado. Eu acho que o Remo foi até bem. Claro que é impossível você conseguir neutralizar todas as jogadas. Uma hora ou outra aconteceu por dentro, uma hora ou outra aconteceu pelo lado, mas aí quando passava do setor defensivo, dos jogadores da linha, aí brilhava o Marcelo Rangel lá atrás. Né, porque vai se destacar o goleiro numa partida dessa, não tem como. Quando o jogo fica ataque contra defesa, o goleiro ele vai ser, né, bombardeado, ele vai ser muito. Vão finalizar muito em cima dele. Então ele conseguiu muito bem posicionado, tirar bolas de cabeceio, bola de chute de média a longa distância, enfim. A equipe do Amazonas usou todo o repertório que tinha para tentar, pelo menos, empatar a partida. Mas aí o Remo, ele foi aquilo que a torcida gosta de usar essa nomenclatura, né? Teve muita garra, teve muita raça, era isso aí que a torcida vinha buscando, estava querendo, e a gente começou a perceber que teve essa mudança de atitude, de postura, né? Um time muito bem aguerrido, que agora tem a cara da torcida. Mostrou muito isso no segundo tempo, né? E a torcida foi e abraçou os jogadores, porque viu, né, que estava com o jogador a menos, que estava muito complicado, né, você de repente tentar levar o terceiro, porque nessa de você querer fazer o terceiro, você tá mais fácil você levar o segundo gol de empate. E aí, na minha opinião, foi o jogo com muita inteligência. Né, com essa orientação da comissão técnica, dos jogadores que foram entrando para justamente oxigenar a equipe, eu acho que o Remo ele jogou com sabedoria, jogou com inteligência, porque se o Remo saísse de qualquer maneira para tentar fazer o terceiro gol, poderia ter levado o de empate, porque a gente viu o volume de jogo que foi no segundo tempo por conta, né, do Remo estar na inferioridade numérica na partida. Parabéns pelo jogo, lá vai ser uma outra história, agora é ter cabeça no lugar para não perder mais um jogador, né, porque uma coisa é você estar com um jogador a menos dentro de casa, né, Bessa, com a torcida e tal, legal, mas fora de casa com um jogador a menos é complicado. Aconteceu pela primeira vez com o Gustavo Mourinho, a gente espera que não aconteça mais, né, Bessa, que o Remo ele possa terminar com os 11 dentro de campo, porque 11 contra 11 já é difícil, imagine quando você está com um jogador a menos. Você viu aí a dificuldade que foi esse segundo tempo, tinha que ser da forma que foi, para justamente o Remo conseguir um grande resultado, um bom resultado que leva uma vantagem para Manaus. Bessa. É isso, vantagem do Clube do Remo, venceu por 2-1 o Amazonas nesse jogo da ida. Agradecendo ao Marquinhos, ao Pugê, que esteve lá nas reportagens com a gente, a todos os torcedores que estiveram com a gente aqui na transmissão da Remo TV Bet Nacional. A gente vai encerrando essa transmissão por aqui, mas convidando vocês a se inscreverem na Remo TV Bet Nacional, porque aqui você sabe, tem sempre as transmissões dos jogos do Clube do Remo, e a gente já tem um desafio no próximo sábado, o jogo da volta contra o mesmo Amazonas, lá na Arena da Amazônia, a partir das 17 horas, você já sabe, o pré-jogo aqui, uma hora antes, e a gente conta com a audiência de vocês. Uma excelente noite, e até lá, viva o Clube do Remo!